Olá, aquele abraço, estamos começando mais uma edição do TV News aqui pela TVI, canal 24.2 da sua operadora TV Cabo para o sul da Bahia. Eu quero abraçar aí a audiência, a grande audiência da TVI, Ilhéus e Itabuna, as duas maiores cidades aqui da região. Muito obrigado. E avise aí para aquelas pessoas que moram em regiões mais distantes ou cidades distantes onde não tem aí a operadora TV Cabo, que nós estamos ao vivo também pela internet, nas redes sociais, tudo isso aí. Você pode acompanhar a gente pelo nosso aplicativo TVI Play Brasil na loja de Android, você já pode baixar gratuitamente. Você pode assistir a gente pelo site tviplay.com.br. Lá você encontra também o Jornal à Tarde, o maior portal de notícias do Norte e Nordeste do Brasil, gratuitamente. Né? Assista lá e fique atualizado minuto a minuto do que acontece aí na sua cidade, na sua região, no estado, no Brasil e no mundo, pela maior redação de notícias do Norte e Nordeste do Brasil. Nós estamos ao vivo também agora pelo YouTube, lá você nos assiste pela página TVI Oficial. Leve a TVI On Demand, onde você quiser, assista a hora que você quiser, gravado ou ao vivo. E no YouTube também você pode participar pelo chat, pode mandar sua pergunta para os nossos convidados, pode mandar sugestões, pode fazer comentários que a gente vai registrar aqui no programa, tá bom? Muito obrigado pela sua audiência. Estamos também no Facebook, na página TVI Play Live, e pelo Instagram você acompanha as notícias de bastidores aqui da TVI. Programa de hoje vamos falar sobre direito, vamos falar também sobre beleza, vamos falar sobre cabelo, a moldura do seu corpo, está aqui com a gente, do seu rosto, né? A moldura do seu rosto é o cabelo, você tem que cuidar bem dos cabelos. Está aqui com a gente um profissional de mais de 40 anos em atividade. A gente vai conversar com ele daqui a pouquinho, o Jaime Reis, o nosso querido Reis Cabeleireiro, vai bater um papo aqui com a gente ao vivo. Se você tiver perguntas, dúvidas aí sobre a questão dos cabelos, pode mandar aí pelo nosso chat ou também pelo WhatsApp. Anote o nosso WhatsApp aí. Através do Zap você pode mandar mensagem de texto ou mensagem de vídeo com o celular na horizontal, tá bom? Então ficamos aguardando. Bom, está aqui com a gente também a jornalista Maria Antonieta, que fará esse programa com a gente hoje, e tem também o quadro, né, de Tonel PQP. Bom dia, Antonieta. Bom dia, Barbosa. Bom dia a todos vocês que nos acompanham. Ok, Tonel. Bom, a gente começa o programa de hoje, né, registrando aí que semana passada dois casos chamaram muita atenção, né, a Lei Maria da Penha e Ilhéus. Um foi do secretário da Prefeitura de Ilhéus, o Fábio Júnior, né, o Fábio Manzi, como queiram, né, e o outro foi do Dinailson Gomes, o nosso amigo Som Gomes, né, que foi preso no condomínio onde morava, ali na Zona Sul de Ilhéus, por ter ameaçado a sua esposa. E agredido. O Som contesta essa versão dela e, né, diz que não foi dessa forma, mas foi preso e teve que pagar uma fiança aí para ser liberado no final de semana. Agora, o Som foi já ouvido aí, né, e teve que cumprir e vai ter que cumprir alguns pré-requisitos aí para conviver em sociedade em Ilhéus, né? Não vai poder se aproximar da casa onde morava, onde fica agora a sua esposa. Não vai poder se aproximar mais de 100 metros, vai ficar sendo monitorado, e vai sofrer outras restrições também. Por exemplo, não vai poder ficar na rua a partir das 22 horas. Né? Uma série de restrições que vai passar aí, tanto o Fábio Manzi como o Som, né, nessa questão aí da Lei Maria da Penha. Bom, Toné, qual o PQP de hoje? O PQP é violência, não é só a violência contra a mulher, mas a violência que está realmente assustando a capital do estado. Aliás, a Bahia como um todo. A gente já falou aqui sobre os piores índices da violência no país. Em primeiro lugar, claro, que a maior cidade da América Latina, que é São Paulo. Tem condições que lá é a sede do PCC, então a gente até que... Não, aí tudo bem. Pode, tudo bem não, tudo mal. Mas lá, proporcionalmente, a Bahia está chegando junto, está em segundo lugar. Passou o Rio de Janeiro. Eu não sei não, Barbosa, como é que o PT, o governo do PT, reage a uma coisa dessa. Mataram agora um agente da Polícia Federal em Salvador. Até o momento já morreram 10 suspeitos, já foram mortos em confronto com a polícia.
os piores locais realmente que estão nesse confronto, as áreas mais críticas, é o tal do Alto das Pombas e Valéria. Em Valéria, inclusive, hoje amanheceu sem ônibus e mais de 2.500 alunos sem aula. As escolas estão fechadas. O governador, o senhor veio da área de educação. Como é que você vê uma coisa dessa? Como é que se faz? As crianças estão sem aula por causa de bandidagem na capital do estado, da Bahia. Isso é uma vergonha. Isso é um vexame. Ô, Toné, se a gente for computar aí os assassinatos deste ano só em Salvador, já morreu mais gente do que na guerra da Ucrânia, né, ultimamente. Só esse final de semana, como você falou, foram 10, aí, né? Aí, tá vendo? Óbvio, tá vendo aí? É, um dado seríssimo, né? E a Polícia Federal teve que ter reforços de Brasília. Porque foi um agente da Polícia Federal que foi morto por bandidos. É. Isso é um tapa na cara da polícia. A polícia como um todo. Tanto faz a civil, a militar, e foi um agente da Polícia Federal. A ousadia desses bandidos tá muito grande, Barbosa. Tá muito grande. E o Estado tá fazendo o quê? Olha, não é só matando que não resolve. Não é por aí. O buraco é mais embaixo. Pois é, e enquanto isso, você falou do Alto das Pombas. Para quem não sabe, Alto das Pombas não é uma periferia. Alto das Pombas é uma fica próximo da Federação. Da Barra. É uma comunidade que fica ali entre a Barra e a Federação. E a Federação. Você entra ali na Centenário, né? Aí você passa pelo Calabar. E depois do Calabar vem o Alto das Pombas. Sim, o Calabar também é outro ponto crítico. É, pois é, é o lado do Alto das Pombas, né? Aí depois do Alto das Pombas você já chega ali no cemitério da Federação, no cemitério do Campo Santo. Então, ela é uma área central de Salvador. Mas agora já chegou até Valéria, que também é outro. Valéria é periferia, crítico. Mas é um bairro grande, é uma comunidade muito grande, né? E, infelizmente, esse dia foi no Cabula, lá no Tancredo Neves, né? Tive tiroteio lá e... Agora é uma falta de respeito, Barbosa, com as famílias, com as pessoas, que moram pessoas decentes nessas comunidades. Claro, e fica muita gente também. Falta de dignidade, falta de respeito, falta de atenção. Segurança pública é pago por você, por mim, por Barbosa, por Ruiz. Todo mundo paga. É um imposto que já vem embutido, você paga. Todas as contas que você paga o serviço de segurança pública. E você não tem? Como é isso? Os bandidos estão mais armados do que a polícia? Os bandidos têm mais serviço de inteligência do que a polícia? Sabe onde a polícia anda? Onde a polícia vai fazer abordagem? Onde vai operar as ações da polícia? Eles sabem de tudo, monitoram tudo. As armas deles são as mais pesadas e as mais modernas do que as próprias das polícias. Quer dizer, está se passando a segurança na Bahia, está se passando. Antônio, enquanto isso, os policiais militares, não só da Bahia, né, mas de todo o Brasil, mas principalmente da Bahia, ultimamente andam pressionados, né, e muitos estão entrando em pânico, né. Tem policial que está até cometendo suicídio em função de estar tão pressionado, ser de um apoio psicológico. Porque de um lado a sociedade, né, pressiona por conta das mortes, né. Sociedade entre aspas, né? Os direitos humanos, quando o policial mata ali o bandido numa troca de tiros, aí diz que o policial matou um inocente, que aquela pessoa era um preto pobre da periferia, que não teve oportunidade na vida, né? Então fica aquela pressão psicológica, quer dizer, o policial tem que levar o tiro e não matar, né? E não revidar, então isso é complicado. Eu sou contra também a morte, né, de bandido, seja lá de quem for. Agora, o policial não vai receber tiro e ficar de braço cruzado, né? Esperando tomar bala e morrer. Ele, a ideia é que ele é para garantir a lei, não é isso? É, tem que garantir a lei e a ordem, né? Exatamente, tá. Então, acho que precisa se olhar também o lado desses policiais, né? Que não são bem remunerados, às vezes são obrigados a morar... E se expõem muito. Eles moram, Toné, na mesma comunidade que mora o bandido. E aí tem mas que sair... se souber que é polícia, é cachorro dela. Aí tem que sair escondido, não pode estender a farda lá no varal. No varal. Não pode nada. Quer dizer, esses policiais, eles tinham que morar em condomínios específicos, só uma vila militar, né? Só para morar militares. Mas não, eles ganham mal, moram mal, vivem mal e são pressionados dos dois lados. A própria família deles também fica exposta. Pois é, rapaz. É complicado. Imagina, não quero nem saber. Estão matando crianças, como teve a chacina lá. É. Que mataram lá, parece que 9 pessoas morreram. A Bahia tá uma coisa muito feia. Tá feio, isso tá um vexame. Pois é. Não é matando, não.
Matando não vai resolver, né? Só matando. Enquanto... Até porque também quando prende esses bandidos marginais, chega numa audiência de custódia, eles saem. Pois é. Não funciona. É a lei. A polícia faz a sua parte, mas quando chega lá, a justiça não tá liberada e libera. Não é assim. É um absurdo, não funciona. Né? Enquanto isso, um policial militar novo, né, em Itapetinga, acabou cometendo suicídio devido a esses problemas. Mas vamos esperar que a corporação seja pelo menos atendida, né, no sentido de ter um acompanhamento mais sério, psicológico, né? Uma terapia para os policiais, porque não é fácil enfrentar essa bandidagem. Mas está atrapalhando a vida do cidadão e até das crianças, dos estudantes que não podem ir à aula. Um tiroteio entre toda hora, bandido e polícia. Você não pode nem andar na rua nesses bairros, nessas áreas críticas. Aí fica mais de 2.500 alunos sem ir para aula. Tá feio isso, tá muito ruim para a Bahia. Acorda, gente, acorda aí, pessoal aí do PT, sei lá, o governador que diz que resolve, faz tudo, vem da área da educação, então resolva. Tem que reabrir as aulas, tem que acabar com isso. Virou bagunça, virou um caos. A situação na Bahia tá feia, tá muito ruim. É. Bom, Toné, mudando de assunto agora, né? Infelizmente a violência aí está tomando conta dos noticiários, porque a gente tem que noticiar, né? Não pode também ficar sem mostrar o que está acontecendo. São notícias ruins, mas fazem parte do nosso trabalho. Mas vamos falar agora de uma notícia boa, né? Nós tivemos aí em Buerarema a festa da farinha, terra de reis, né? Buerarema. E foi mais um sucesso. Parabéns aí ao prefeito, né? Ibram, Vinícius Ibram. Participou da festa da farinha, o Reis vai passar aí. Bom, e aí nós tivemos as cantoras, né, Maiara e Maraíza, e também o Beto Jamaica, o El Chan, né? Foi uma festa muito bonita, terminou ontem aí com muito sucesso, hein? Parabéns aos buerarenses, né? E na outra festa aqui que teve aqui, não teve ninguém, não? Pode pular aí. Não teve ninguém, não? Ah, peraí, Reis, só um minuto aí. É que ele vai passar aí, Rafa. Não teve ninguém, não? Na festa aqui? Na festa aqui de Itabuna. Ah, Expo Fenita. Ah, na Expo Fenita, né? Olha, Toné, eu soube que teve pouca gente, viu? Mas uma festa que também não foi bem divulgada, né, Toné? Teve pouca divulgação, né? Concorreu aí com a festa da farinha, que tinha mais artistas, mais atrações, né? E atrações de peso, Maraíza, atração nacional. E ainda teve aquele boicote que a gente já previu, já tinha anunciado aqui uns meses antes, né? Que o pessoal da associação, né? De criadores de animais, de bois, associação cavalos, dos produtores. Essa associação... Associação do Agropecuarista do Sul da Bahia. Não quis participar, né, do evento em função da briga aí com o sindicato, né, que detém o parque de exposições. Então isso também atrapalhou mais uma vez, mais um ano, né, e fica esvaziando a Expo Fenita. E o próprio prefeito reconhece isso, Barbosa, porque no dia da abertura da Expo Fenita, acho que ele falou em união, pregando a união. Está desunido, então eles têm que resolver isso entre eles lá. O ex-prefeito finado, né, Fernando Gomes, ia desapropriar o parque, né? Mas não já foi doado, não? Não, o parque foi uma doação ao sindicato. O parque hoje está na mão do sindicato rural. Só que o sindicato rural, há 30 anos que tem a mesma diretoria. Que é neto do dono. Do dono do Antônio parque. Antônio 70. Então né? ele não quer abrir mão, porque ele acha que o parque vai passar para outras mãos. Mas é normal, o sindicato. Sim, não agora é agora para aquele que é aquilo. É o sindicato. Agora isso que não funciona, é um elefante branco, só funciona uma vez por ano. Então, mas é um parque profissional, um parque bem feito, bem montado. Sim, mas funciona nada. O certo, só uma vez por ano. O certo seria a desapropriação, porque a prefeitura pegaria esse parque, ficaria em poder dela. Porque, olha, toda vez que tem um evento, quem limpa? É a prefeitura. É dinheiro nosso que está sendo gasto ali para limpar o parque, né? Então, se o parque estivesse na mão da prefeitura, a prefeitura poderia usar ali o ano todo com algumas atividades, cedendo para algumas pessoas, né? E que o sindicato já não serve. Então, eu acho que era o ideal fazer essa ideia aí do ex-prefeito Fernando Gomes. Um espaço grande, um espaço que tem uma estrutura razoável, mas pode ser realmente um espaço para mega eventos. Só que não está bem cuidado. Uma vez por ano é que vai atrás da prefeitura para resolver problema de iluminação,
capinar, não sei o quê, água que não tá funcionando, iluminação, não sei o quê. Poxa, não é assim. Então pra que você quer um parque desse? É uma ideia mesmo de idiota, de jirico. Pra que você quer um parque daquele? Só pra funcionar uma vez por ano e mal. E mal, né? E mal. Que o público nem vai lá. Diz que tinha gente que nem sabia que tinha essa exposição. Pois é. E Itabuna... Teve gente que foi fake, teve gente que foi pra um show que tinha 10 pessoas. E Itabuna é carente, então, né? De um espaço para shows, né? Porque tem o Espora de Ouro, mas tem muita residência ali nos arredores ali, né? E aí atrapalha o sono dessas pessoas. Então lá no Parque Exposição seria o local ideal para ter shows, eventos. Mega shows, que é grande ali o espaço. Muito grande. Bom, vamos aguardar para ver quais são as providências que serão tomadas. Vamos conferir agora, Toné, a previsão do tempo, né? Para algumas cidades aqui da região, para Itabuna e Salvador. Porque hoje Itabuna, por exemplo, amanheceu chuvosa, né? Chuvosa e tá frio. Caiu a temperatura. Caiu um pouco a temperatura. Vamos conferir então a previsão do tempo. Ilhéus, a mínima foi de 21 graus, hoje é 5 da manhã, a máxima vai chegar a 29 graus ao meio-dia. Itabuna, mesma forma, 19 graus foi a mínima e a máxima 29 graus. Pode ter 13% de chance aí de chuva, né? Guararema chove agora nesse momento, tá nublado, a mínima foi 19, a máxima vai chegar a 29, 12% de chance de chuva, igual Itabuna, Ilhéus. Itacaré, né, nós tivemos aí a mínima de 22 graus, a máxima 27, pode chover também a qualquer momento lá no litoral Itacaré. Itajuípe, hoje a mínima foi de 19, a máxima vai chegar a 29 graus, daqui a pouquinho. 13% de chance para chover aí em Itajuípe. Ibicaraí, a mesma forma, 19 graus a mínima, 30 de máxima, meio-dia, hein? Vai esquentar bastante, pode chover também a qualquer momento. Já Canavieiras amanheceu chovendo, né? E tem 8% de permanecer assim por todo dia. A mínima foi de 21, a máxima será de 28 graus em Canavieiras, litoral aqui do sul da Bahia. A nossa capital, Salvador, também o tempo chuvoso, né? Mas o sol aparece de vez em quando. A mínima foi de 25, a máxima de 28 graus, já chegando nesse momento. 30% de chance de chover aí em outros períodos do dia. Porto Seguro, a mínima foi de 21, a máxima de 27, pouca chance de chuva. Lá o sol está forte, né? Embora a temperatura está amena devido à brisa, né, do mar. Vitória da Conquista, 15 foi a mínima até há poucos momentos, né? A máxima já está chegando aí a 27 graus. Tem 11% de chance de chover aí a qualquer momento do dia. Essa é a previsão aí do tempo, né, para algumas das principais cidades aqui do sul da Bahia. Tá frio, hein? Tá. Lembrando que aqui na cidade, né, o dia deve permanecer parcialmente nublado hoje. A máxima já está chegando aí agora, nesse momento aqui no Alto das Comunicações, no bairro de Fátima, a 28 graus. Bom, gente, vamos conversar agora sobre beleza. Segunda-feira, né, a semana está começando, vamos falar de coisa boa, como é que você cuida dos cabelos, principalmente... As mulheres que gostam de uma piscina, de uma praia, né? Água salgada, um bronzeador que acaba passando também no cabelo, um protetor solar, né? São muitos produtos químicos, tem as pinturas, né? Hoje está muito acessível, as tinturas, né, mudaram um pouco, estão mais acessíveis. Então muita gente pinta os cabelos. E o que é que isso traz de benefício ou de malefício para seu cabelo, para sua saúde capilar? Porque aqui a gente não vai falar só de beleza. A gente vai falar também da saúde do couro cabeludo, porque quem está aqui com a gente é um profissional que entende disso. É o Reis Cabeleireiros, né? Conhecidíssimo aqui em Itabuna. Mais de 40 anos, né? No corte de cabelo, no embelezamento das mulheres e dos homens também, né? Com seu salão aqui na cidade. Reis, bom dia. Obrigado por você ter vindo aqui. Afinal de contas, está chegando a primavera e o verão, né? E a gente precisa cuidar melhor dos cabelos. Bom dia, Reis. Bom dia, Barbosa. Que bom você estar aqui, viu? Obrigado, eu que agradeço. Estava ansioso para a gente bater esse papo, né? Mas você esteve aqui outro dia no programa, no quadro com a Vitória. Aí eu falei, não, eu tenho que conversar com o Reis também aqui no programa, né? Reis, vamos começar, Reis, por esse tema, né, que é polêmico, porque hoje a tinta, né, está acessível aí. A garotada já quer pintar cabelo para imitar os jogadores, né? Crianças de 9 anos, quero descolorir meu cabelo, quero fazer branco para ficar igual fulano, beltrano.
E a gente vem acompanhando isso. E outro dia eu vi uma entrevista do ex-jogador do Corinthians, Roger Guedes, que está careca, né? Jovem ainda e careca. E ele disse que pintava o cabelo desde criança, né? Quando ele tinha ainda 10 anos de idade. E isso com certeza deve ter contribuído para a queda dos seus cabelos. É verdade isso ou é mito, Reis? A tinta faz cair o cabelo? Olha, a tinta é a química mais inofensiva de todas. É isso. Ela é incapaz de derrubar um fio de cabelo, desde que você não abuse. Certo. Porque tinta é para pintar a cada 30, 40 dias. Tem pessoas que não podem ver a raiz. É, já pinta logo. Escurecer um pouco, já pinta. Aí é um abuso. Aí você acaba acelerando a queda. Às vezes a genética da pessoa vem do passado, né? Já tem uma tendência, né? Já tem uma tendência, né? E se ele tem a tendência, abusando do prazo, acelera o processo. A tinta não é culpada de nada. Ah, agora, qual é a química, então, Reis, perigosa para as mulheres, para os homens? O que é que ele deve, as pessoas devem evitar? É assim, existe hidróxido de guanidina, hidróxido de soja. Então, às vezes a cliente chega pela primeira vez no meu salão, ela não sabe explicar. Não vai saber a diferença de um para o outro. É, né? Ela não sabe nem o que é isso. Mas né? Eu preciso. Mas isso vem embutido em produtos, né, Reis? É porque não é. A mulher não só usa um tipo de química, vários tipos. É, cremes, né? Alisantes. Não, o creme não faz mal a ninguém. Agora, o alisante, né? São várias químicas. Mecha, né? Uhum. Tem várias químicas que a pessoa quer ficar. É, com a raiz de uma maneira, o meio, as pontas de outra. São várias. O problema está na quantidade de vezes que você coloca. Então, se chegar uma cliente no meu salão, eu sei se o cabelo dela tem bastante química. Basta olhar, não precisa tocar, né? Uhum. Eu toco por educação e faço um teste de mecha. Certo. Uma vez levou uma moça lá, essa menina muda de cor toda hora, né? Eu falei, o que é que você deseja mesmo no cabelo? Aí eu quero alisar, um cabelo bem grosso, bem resistente. Alisar. Eu quero umas mechas branquinhas. Falei, ó, seu cabelo não aguenta. Como não aguenta? Não sei quem falou que meu cabelo vai ficar um arraso. Eu falei, vai arrasar mesmo. Aí, arrasar no mau sentido. É, as pessoas não fazem por mal. É falta de conhecimento, entendeu? Uhum. Agora, o cabeleireiro tem que saber analisar o cabelo, né? Eu falei assim, ó. Peguei o cabelo, puxei com a mão, ele soltou na mão. Falei, tá vendo? Soltou da raiz, é? Ah, não, da raiz não. Quebrou. 4 centímetros depois. Ah, quebrou o cabelo. Quebrou, não soltou. Ele tava... Desfiando, né? Com excesso de química. Ah. Todo excesso é prejudicial, né, Barbosa? É, todo excesso. Aí ela falou, a água faz mal. Então olha o da minha irmã que tá melhor do que o meu. Tava pior do que o dela. É mesmo, né? Então... Aí eu falei, olha, eu não vou poder fazer nada pra sua prima, porque as pessoas chegam com o cabelo, fica 8 meses sem cortar um cabelo e encharca o cabelo de química e acha que é legal, não é? Ô, Reis, e como tirar essa química? Como primeiro é que faz essa limpeza? Não, primeiro, não existe limpeza, não, Barbosa. Primeiro você corta a parte morta e deixa os quebrados. Ah. Porque tem cabelo que tá da ponta até a raiz. Ah, é? É. Esses assim... Não, quando a pessoa não quer cortar, eu não insisto. Ela tem todo direito, mas eu não faço a química. Porque se você sabe que vai prejudicar o cabelo, né, você pode provocar uma queda brusca no cabelo, por que que você vai ganhar o dinheiro dela? Esse dinheiro não me serve, minha moça. Uhum. Entendeu? É preciso que... É, às vezes o cabeleireiro não faz por mal. Porque nós estamos numa cidade que a prefeitura dá um curso de 3 meses... O que é que uma pessoa que vai aprender uma profissão difícil como essa de cabeleireiro é? Não é fácil, Barbosa. É muito complicado, você tem que estudar muito. E que envolve química, envolveu química, meu amigo. É, complicado, né? Na Europa, são 3 anos mais um de especialização. Essa especialização é curso de química. Ele não sai um químico, mas ele sai com a base capaz de saber analisar qualquer... problema que tem no couro cabeludo, não para ele medicar, para direcionar ele para o dermatologista, na Europa, é desse jeito. Uhum. Eu só dei curso aqui na época do Dr. Baldo, com muita insistência, foi 8 meses, e depois na época de Geraldo Simões,
que não foi cumprido a parte do secretário, eu peguei e saí. Uhum. Mandei colocar um amigo meu que estava desempregado, também eu já ia para a Europa. O Reis, só um minutinho, interrompe. Pois não. Bota o microfone mais perto. Pois não, é. Obrigado, né? Tá? Diga, Barbosa. Sim. Então, aí eu saí e não quis mais. Porque eu vou soltar um bando desinformado para usar meu nome. Por que isso? Eu não faço isso. Eu fiquei 8 anos, Barbosa, em São Paulo, aprendendo a minha profissão. Até hoje eu não aprendi. Inclusive tem umas fotos aí da gente mostrar daqui a pouco, né? Por que, Barbosa? Porque muda a moda. Agora, eu sou de uma época que existia oxidante. Não, na época era água oxigenada. É. De 60 volumes, Barbosa. É, eu me lembro. Hoje que... começa com 5. É. Entendeu? Então, hoje está mais fácil de você fazer a química. Agora, se você não estudar, se você parar no tempo, você não... Não consegue, né? Não consegue dar continuidade ao seu trabalho, entendeu? E tem uma coisa que eu adoro na minha vida, sabe o que é? Fazer o que eu gosto. Adoro a minha profissão. E não paro de me atualizar, não precisa viajar mais, não. Eu compro cursos no Paraná, eu e minha mulher, e a gente está informado, entendeu? De tudo. Errar a gente erra, porque todo ser humano é passivo de erro. Agora, erro grotesco não, Barbosa. Com certeza. Toné, tem pergunta? Esse negócio de química, sim, agora usava muito antigamente, não sei se ainda usa, amônia, né? Existe a hidróxido de amônio, de amônia, e hidróxido de guanidina. São duas composições diferentes. Mas causa muito problema, né? Por causa não, não causa, não. Se você sabe que o produto é forte, como é que você vai pegar um cabelo fino... Bota o microfone assim, próximo da boca. Se você pega um cabelo fino, fragilizado, vai fazer uma química, aí você não está sabendo analisar o problema. O problema não está na química. É. Porque existe cabelo, assim, o cabelo tem escama igual a peixe, Barbosa. Igual eu vi no microscópio outro então, dia. Porque às vezes... Peraí, viu, deixa eu explicar. Às vezes vem no... Só um minutinho. Assim, sem amônia. Peraí. Então... Existe cabelo que as escamas são abertas e existe cabelo que as escamas são fechadas. Ali tem que ser um produto mais forte para abrir, tem que ter um tempo maior, ela tem que estar com cabelo saudável, senão não aguenta. Para que a tinta pegue. A química não tem culpa de nada. Ela está aí para você saber como usá-la no cabelo fino, no cabelo grosso, né? Tem cabelos que você demora 3 horas para fazer um relaxamento. Até mais. Agora, por quê? Porque você está lidando com um produto bom, o cabelo não vai agredir. Então, a ação é bem lenta, mas o cabelo sai brilhando como se você hidratasse o cabelo. Agora pode perguntar. Agora sim, qual é o tempo, por exemplo? Eu uso muito tinta no cabelo. Agora tem assim um prazo, é de 30 em 30 dias, de 60, ou é conforme vai embranquecendo, eu vou pintando. Então tem um prazo para você usar a tinta, para você não usar muito e causar problema no seu cabelo? É como eu disse, a coloração, a gente não fala mais tinta não, agora é coloração, Barbosa. Ah, é? A coloração, ela é feita para você usar a cada 30 dias, entendeu? A cada 30? Exatamente, agora você tem que saber, além de ler, você se informar com o seu cabeleireiro, os segredos da aplicação da tinta. O cabelo, tem cabelo, hoje a tinta tá tão suave que você tem que lavar o cabelo com shampoo para pintar o cabelo. Antigamente se pintava com cabelo. Pra depois lavar, né? Porque ele era forte. Tem que estar sempre hidratando, né? Ajuda. Veja como é. Aqui no Brasil, as mulheres, elas querem cortar o cabelo cada 8 meses, 1 ano. Então o cabelo bifurca todo, Barbosa. Entendeu? Fica fragilizado. Quando ela faz uma mecha, as pontas ficam brancas, ficam amarelas, fica diferente, não fica uniforme. E elas não querem cortar. Então, na Europa é diferente. A mulher marca horário para o ano todo. Não é todas, viu, Barbosa? Uma grande maioria. Agenda é? Agenda eu tive na Itália, em salão que trabalha brasileiro, na França, na Inglaterra, em Portugal. Eu tive no salão esse que tem brasileiro, que eles mostraram a agenda deles. É 1º de janeiro desse ano até 1º de janeiro do ano que vem. Segunda, quarta, ela vai fazer escova. Sábado ela faz escova, mas ela já hidrata. Com 30 dias certinho ela corta o cabelo. Entendeu? Tem umas que vai 40, 35, mas não passa disso.
Agora é assim, para os cabelos finos, que quebra fácil, existe uma maneira de... que o cabelo não desenvolve, né? Existe uma maneira do cabelo encorpar um pouco mais e ficar melhor. Por exemplo, o cabelo da minha mulher é uma lã. Hoje é um cabelo bem encorpado, faz mecha nela, faz tudo que eu quiser, não tem problema. Você vai no celular e pergunta. Eu nasci no mês tal, na lua tal. Todo mundo tem medo da minguante, não é assim? Mas não é nada disso. Minha mulher só corta o cabelo na minguante. O cabelo dela é lindo, perfeito. É um outro cabelo. Você tem que... Aí, foi um estudo. Quando eu cheguei em São Paulo, há uns 50 anos atrás, o primeiro curso foi no Senac. E tinha um astrólogo que ia todo domingo lá bater papo com o Pacheco, que era o nosso professor, e ajudar. Aí Pacheco falou assim: ô, Antônio, eu tô cortando o cabelo de umas clientes, tem uns meses que ela cresce mais do que outro. Só, fique tranquila, semana que vem eu te dou a resposta. Só, é o seguinte, corte o cabelo dela em 5 luas seguidas. Toda vez que você cortar, você meça o cabelo. Você vai ver que o mês que mais cresceu, porque são 4, mas tem que ter mais um para confirmar, né? O mês que o cabelo mais cresce é o mês da lua que ela nasceu. E realmente. Então, eu tinha... Tem essa influência, né? Tem. Eu tinha uma namorada em Borarema, quando era jovem, né? Tinha um cabelo grosso, preto, lindo, cheio, só. Corto na lua cheia. Anos depois, eu perguntei, você ainda corta o cabelo na lua cheia? Falei, corto. Veja a lua que você nasceu, lua cheia. Entendeu? Então, agora, Reis, por que as mulheres têm uma aversão a cortar o cabelo, né? A parar as pontas? As mulheres não gostam. E parece que quanto mais você corta, mais o cabelo cresce, né? Exatamente. Porque é assim, Barbosa, olha. O cabelo bifurca muito. Ou seja, um fio vira 4, 5, 6. Ah, é? Aquilo embaraça o cabelo. Ah. Além de ficar as pontas feias. Embaraça. Você começa... As pessoas não têm paciência, pegam uma mecha larga, pegam uma escova, passa com força, aí começa a cair cabelo. Aí você meu cabelo tá caindo muito aqui no espelho, né? Vai pro dermatologista. Tem uma que é minha amiga, você vai cortar o cabelo. Que para, e para mesmo. Uh-huh. Tá, você não tem nada no couro de cabelo. É, agora, o problema é nas pontas, né? Agora, hoje, eu e principalmente minha mulher, nós sabemos analisar qualquer problema que você tenha no couro cabeludo. Mas jamais eu vou indicar nada. Eu dou o telefone dos dermatologistas que tem aqui, que eu gosto. Entendeu? Uhum. Porque o cabeleireiro tem que saber fazer isso, porque às vezes você vai fazer um relaxamento, né, que é a língua mais popular. Se você encostar ali em algum lugar ferido, vai ter ardência. Uhum. Então você tem que passar creme antes, não encostar o produto na raiz do cabelo. Tá errado. O certo é você mandar ela no dermatologista, curar o problema dela para não sofrer queda, né? É. Agora, Reis, hoje em dia, né, você anda na rua e aquela turma assim dos 14 aos 30 anos, todo mundo com a mesma cara, né? As mulheres todas alisaram o cabelo. Fica todo mundo com cabelo liso, né? É a chapinha, a famosa chapinha. Virou moda mesmo, né? Todas as mulheres aderiram. É, a chapinha, por ser quente, ela prejudica também? Pode estragar o cabelo, Reis? Olha, às vezes um cabeleireiro tem 5, 6 anos, não sabe usar uma chapinha. É mesmo? É. Porque no cabo tem várias temperaturas. Ah. Cada tipo de cabelo... É uma temperatura. Mas ela não, ela alisa com tudo, com força. Então, quem está derrubando o cabelo dela é ela mesma. Não é a chapa, não é a prancha. Ah, né? A prancha, eu chamo prancha. É o mau uso, né? É o mau uso, entendeu? Por exemplo, tem tesouras que tem um parafuso e uma porca. Chama-se desfiadeira. Ah. Com a porca para cima, você... tira marcas ou volume de um cabelo grosso. Com a porca para baixo, você tira... Faz tudo isso num ao cabelo contrário. Fino, entendeu? Então, por exemplo, para você cortar um cabelo
do homem ou da mulher com calvície, você não pode fazer a divisão exata. Você tem que inclinar ela nessa posição para disfarçar mais a calvície. Tem muito segredo. Muito segredo, né? Então, os truques profissionais, né? É. Tem gente que não sabe, né, Reis? Sabe. Eu corto qualquer cabelo com navalha, fino, grosso, ondulado, liso, sabe por quê? Inclusive, você está dizendo que essa foi a sua primeira especialidade, né, em São Paulo? Foi. Tinha um cabeleireiro chamado Toninho, meu mestre, maravilhoso. O cara foi campeão mundial com 35 anos, não é mole não, rapaz. É. E foi para a Argentina passear. E aí os amigos dele de lá, rapaz, você vai disputar o campeonato? Não, mas eu não trouxe modelo. Nessa época não existia agência de modelo, não. Ah. Mas lá já existia na Argentina, né? Uhum. Ah, eu ligo aqui para uma agência, você paga uma taxa, você pode deixar a mulher careca. Foi campeão mundial. Então ele sabia um segredo maravilhoso, mas é navalha mesmo, navalha alemã. Uhum. Não é navalhete, não. É navalha mesmo. Ah. Eu cortava os cabelos desse tamanho, todo com a navalha. Gozado que quando eu tava passando, porque a posição é essa aqui, não é assim, ó. A deitada, né? De leve. Sai um troço parecendo um barbante que... Barbante é cordão, né? É. Então, dá a impressão que você tá tirando o cordão do cabelo japonês, do cabelo do japonês. Do japonês, que é grosso, que é um cabelo grosso, né? Grosso. Então sai. Ali você está moldando o cabelo. Você penteia com a mão, o cabelo desse tamanho não espeta um fio. É, rapaz, com a navalha, né? Daqui não tem japonês, né? É. Já perdi até o Mas tempo. Agora está chegando muito chinês, né? Mas é parecido, japonês, né? Cabelo de japonês é diferente, grosso, muito grosso. É diferente, né? É, São Paulo tem uma comunidade, né? Ali na Liberdade, são muitos japoneses. Ô, Reis, você tem mais alguma pergunta? É, você estava falando, Barbosa, que o cabelos alisados que tava na moda. Mas hoje em dia que tá muitos cacheados. Também. Aí, Toneto, né? Tá todo cacheado. Agora tem uns naturalmente cacheados. E se não forem naturalmente cacheados, a manutenção desses cabelos é cara? Olha, a maneira mais correta de você tirar os alisantes da vida, os formol da vida, que existe ainda camuflado com óleo, é preciso ter muito cuidado. É você deixar o cabelo crescer, pode ficar feio. Naturalmente. Cresça bastante, depois corte bastante. Quando sai aquele alisamento, aí você pode usar outra química. Se você colocar uma química por cima... E eles são volumosos, né? É. Muito volumosos. Se você colocar outra química por... Por cima, né? Não é compatível. Não é. Vai deixar o cabelo careca. A melhor maneira é cortar, mesmo que a pessoa não goste. Vai cortando. Quando tiver natural, aí muda a química. Entendeu? Porque o formol... Quando eu morava em São Paulo, tinha um médico, Dr. Marcos, do Hospital antigo, tem São Paulo, aí no centro. Ah, Santa Cecília, não? Não. É o mais antigo. Ah. Então, ele era um estudioso. Ele estudava muito sobre formol para o defunto, né? Aí uma vez ele falou, olha, minha formação acadêmica foi nos Estados Unidos e na Inglaterra. Você tenha muito cuidado, porque um dia a mulher vai dizer assim, isso aqui é um veneno, mas é bom para o cabelo, eu vou usar. Eu falei, que veneno é esse? Formol. Eu falei, será? Quando foi um dia... Tinha uma empresa americana no Rio de Janeiro. Então ela... Um dos filhos do dono veio administrar a empresa no Rio de Janeiro. Ele olhou para a secretária com cabelo preto, morena, negra mesmo. As ondas, bonita. É raro, mas era natural. Ele ficou encantado. É bem que me falaram que essa miscigenação do Brasil é muito forte. E tinha uma branca do cabelo grosso, brabo mesmo, né? Aí ele mandou um químico ir no Amazonas tirar a casca da madeira, um monte de coisa. Ele precisava de 15 aminoácidos. Como ele estava estudando a cana de açúcar, ele descobriu 16 aminoácidos na cana. Rapaz. Aí criou uma escova chamada escova de açúcar.
Eu pegava uma criança com 4 anos de idade, com cabelo brabo mesmo. Era 3-4 horas. Fazia. Aí ia soltando as ondas assim, ó. Tem um que tá com 19 anos, as ondas tá desse tamanho e não volta, não. A escova de açúcar. É, cara. Só que é gradativa, mas denominaram escova de açúcar. Porque as enzimas vieram da cana, né? Exatamente. Então, aí eu não sei por que faliram, não sei se foi de propósito ou empresa, e sumiu do mercado essa escova. Rapaz. É. Interessante, viu? Vamos mostrar aí umas fotos, né, do trabalho de Reis aí. A gente finalizando aqui a entrevista. Essa foto, olha, o Reis ali era novinho, né, Reis? Isso aí foi São Paulo? Vitória do Espírito Santo. Vitória do Espírito Santo. Né? Isso aí, né, Barbosa? Era novinho. Então, isso aí é numa stand lá no shopping de Vitória. Ah. Entendeu? É, o Reis ali tá parecendo o filho dele, né? O Leo... Rogério. É. Então, eu era contratado pelo distribuidor de lá do Espírito Santo. Ah. Entendeu? Essa aí foi em Itabuna, né? Essa foi em Itabuna. É. Tá arrumando um cabelo cacheado, né? Cacheado, como o Toné falou ali esse há pouco, né? Ela adorava o volume do cabelo dela, aí eu fiz esse corte. Essa aí é onde? É isso aí é Vitória do Espírito Santo. Olha lá, Zé Gomes, tá vendo? Ah, Zé Gomes, é gente boa ali. Paulo, irmão dele. Aquele moreno é um cabeleireiro de Salvador. Fantástico. E ali do canto sou eu. Ah. Esse curso foi aqui, no Centro Cultural. O de Salvador é aquele negro que tá no meio ali, né? Que agora não pode falar moreno, não. Aí, ó. Aí é no... Isuê, né? É, aí é no hotel Ilha do Boi, que é um hotel do Senac que tem lá. Zé Gomes tá ali também, tá, com então, o japonês. Ele era o distribuidor. Ele era o distribuidor, A empresa era Yamaha. Isuê, que tá escrito ali. Era uma marca da Yamaha. Uma marca da Yamaha. Então, foi o lançamento da tinta Isuê. Esse aí no Centro de Cultura, né? É. Mas deixa eu te falar sobre o que aconteceu comigo. Quando eles lançaram o reflexo, a gente chamava reflexo, hoje é mestre. É da mesma marca, Isuê, porque a Isuê é uma marca argentina. Ele comprou, o seu Firmo, que era o dono da empresa, dono da Yamaha, comprou o direito de fabricar no Brasil. Houve um erro na preparação do pó. Pó, porque era um pó mesmo, né? E uma loirinha, que era modelo, toda vez que eu ia pra Vitória, ela não, umas três, pediu, Reis, corte meu cabelo, realce meu louro. Era loura e branquinha mesmo, né? Aí eu peguei, falei, vou deixar umas mechinhas amarelas no cabelo dela pra arraiaçar. Mas essa química, toda química que você deve estar perto do cliente, não bata papo com ninguém, nem vá lanchar, não. Focado ali, né? Com 3 minutos, eu achei que o amarelo já estava no ponto. Quando eu pus a mão no cabelo, estava quente. Eu corri no lavatório, ficou lindo, não teve nada. Mas no dia seguinte, Zé Gomes ligou para seu Firmo, que era o dono da empresa. Ó, esse quer falar com o senhor. Já sei. Já me ligou do Rio Grande do Sul, já me ligou daqui de São Paulo. O produto está muito forte. Então, tem cabeleireiros que faz uma química dessa e vai lá para fora para bater papo. Ah, esquece. Pode, entendeu? Graças a Deus não teve nada, né? Mas poderia ter, né? Poderia ter, né? Fica mais bosta. Tem mais foto aí para a gente mostrar, viu, Rafa? Vamos mostrando aí, né, para a gente... ilustrar aqui esse papo com o Reis Cabeleireiro, Jaime Reis, né? Conhecidíssimo. Ali, Reis, ali foi onde, ali? Foi lá em Vitória, no Senac, porque o Senac tem uma área lá, não sei se não tem, né? Que qualquer empresa podia ir lá e demonstrar os seus produtos. Esse cabeleireiro, eu nunca vi uma pessoa fazer um permanente afro igual a ele. Permanente afro é aquele cabelo bem twin, você... coloca o líquido, põe um bigudinho, o cabelo fica com as ondas lindas, perfeitas. Foi ele que ensinou Ivete a fazer permanente afro. Bom, daqui a lá, tem essa aí em Paris, né? Aí foi quando você foi fazer o curso, né, de especialização. Rapaz, né? Ali foi uma coisa chata, porque todo mundo queria subir na torre, né? Como em 86 tinha um terrorismo brabo, a gente não pôde subir na torre. Aí uma colega minha tirou essa foto e me deu. Ah, bacana. Vai passando aí, Rafa. Fomos também no Museu de Louvre. Museu de Mona Lisa, aquela mulher feia, né? Mas tudo fechado. Esse aí você tá fazendo um corte aí, né? É.
lá no meu salão. Aham, tá passando aí, ó. Aí. Essas meninas, as duas do lado, elas moram na Suíça. Ah, é? Essa do meio mora aqui em Itabuna, é prima delas. Ah. Então, quando a mãe dessas meninas vem, corta o cabelo da mãe, corta o cabelo da menina. Aí vem a mãe dela, a avó dela lá de Camacan também. Ah. Elas não gostam de cortar lá, não sei por quê. Porque você tá exportando seu corte aí pra Suíça. É, sim. Agora, porque essa do meio, essa ondulação é feita... É o mesmo corte. É produzida, né, a essa ondulação. A gente marca o cabelo. Ah. Entendeu? Isso aí não é onda do cabelo, a gente que faz. Ah, vocês que fazem. E esse aí, bonito esse aí. Também, do mesmo jeito. Agora, esse aí é com babyliss maior, pra dar essas ondas bem grandes. Essa aí é uma senhora, amiga nossa, eu não pedi autorização a ela pra mostrar o rosto. Uhum. E você bem sabe que a gente, pra mostrar um rosto na televisão... Ah, é complicado, né? É complicado, né? Mas é uma pessoa conhecida. Aí minha sobrinha, essa aí eu mostro o rosto. Ah. Esse cabelo tava aqui, Barbosa. No ombro? Todo. Tava... Aí ela, meu tio, você corta... Ela mora em Guararema. Você pode cortar meu cabelo? Posso. Aí tem ele mostrando... Não, aí é outro corte. É. Esse cabelo, Barbosa, eu não pude tirar o volume todo, porque ela não quis de jeito nenhum, porque estava muito grande, muito volumoso. Ah. Aí falei, pode ficar assim e você voltar para tirar mais? Eu falei, pode. Ela tá indo na semana que vem para mim. Tirar mais um pouco, que tá, né? Excessivo aí. Ó. Uhum. Cabelo cheio, né? Cabelo muito, forte, muito, vigoroso. Muito cheio. Eu tirei do lado, quando chegou aqui ela... Não quis tirar. Não quis. Passa aí, Rafa. Tem mais? Tem mais, tem bastante. Não, pode passar mais. Essa aí é do outro lado, da, né? Da minha sobrinha. Sua sobrinha. É o mesmo corte. Ela colocou um lado atrás da orelha. E essa pintura, que cor é essa aí, Reis? É rosa? Vermelho. Vermelho, né? É. Ficou bonito aí. Tá na moda agora, né? Tá, tá. Ontem tinha até um jogador de São Paulo que entrou, Gabriel, alguma coisa, com cabelo assim. Uhum. Essa cor aí. Passa aí, Rafa. Isso aí é... Mexe, clara, né? Clareia muito, aí muda, né, Reis, a fisionomia da pessoa, esse, né? Esse corte é de uma pessoa que tá esperando a frente crescer para cortar. É, o de Betânia é assim, né? Então, Barbosa, olha aí, ó. É outra pessoa também que eu não pedi autorização, aí eu mostro só. É bonito também, passa aí, Rafa. Eu tenho foto mostrando o rosto, mas eu não pedi autorização. Uhum. Ela pode não gostar, né? É. Pode passar. Ah, esse é curtinho, né? Esse aí é curtinho. É, muitas mulheres hoje estão preferindo assim, por causa do calor, né? Dá menos trabalho. Dá menos trabalho, né? Gasta menos shampoo. Mas qual é a tendência mesmo? É curto ou comprido hoje? Ou quer que cai bem? Pera um pouquinho. Terminou as fotos? Não sei. Mas tem mais? Ainda tem? Tem uma senhora do cabelo bem curto. Curto? Curto é mais prático. Dá menos trabalho, né? Entendeu? Deixa eu explicar pra você. Tem aí, Rafa, mais foto? Tem, passa aí. Sim, tem o passeio aí. Não. Tá. Não, não é essa não. Essa a gente já mostrou. Não. É uma senhora. Mas tudo bem. É. De outra vez eu mostro. Uhum. O problema de moda de cabelo hoje... Antigamente, assim, a moda é essa aqui em todos os cabelos. Não existe os padrões. Não existe assim, mais isso. Por exemplo, seu corte tá muito bem cortado. Tá muito bonito. Tá combinando o seu corte. Esse é o corte da moda pra você. E pra mim. Uhum. Eu tenho que ter que saber, Reis, é o que me cai bem. Esse aí tá perfeito. Tá muito bem cortado. O volume tá igual dos dois lados. A frente tá exatamente como devia. Tá, tá de parabéns. Combina com a personalidade dela, exatamente, né? Exatamente. Por exemplo, antigamente era assim. Você lançava um corte 3 meses antes. Esse aqui é o corte da moda. É. Mas não ficava bem em algumas pessoas. Às vezes a cara da pessoa não tinha nada a ver. Cortava, então deixava crescer. Ficava feio. Então. Não funcionava. É. Com relação à química, a química tem a ver, sim, com o formato do rosto. O corte é a... Não, a química é a continuação do corte. Tem cabelos que você... Por exemplo, tem mulheres com 50 anos, corta o cabelo como você e fica bem. Tem mulheres com 40 que já não fica bem. Depende da moldura. Você tem um rosto bom, Antonieta. Então, pode continuar, que tá perfeito para você. Obrigada, Rita. Então, a moda tá desse jeito. Tá de acordo com a personalidade de cada da pessoa. Uma. A gente tem que respeitar a personalidade, se é curto. Agora, os longos,
tem que saber. A Rede Globo mostrou uma moça, meu Deus do céu, no jornalismo. Ela parecia nova, de repente ela chegou envelhecida. Uhum. O cabelo aqui, todo desarrumado, que desarrumado não é moda, entendeu? É. E o vestido também não combinou com ela, a roupa não combinou, parecia que era de outra pessoa. Então a moda está muito bagunçada, as pessoas estão muito desrespeitando, porque moda é arte. A moda tem que ser para melhorar, para ficar mais bonito, para a pessoa... Tem pessoas que quando quer melhorar o visual, quando quer estar com o astral baixo, vai para o salão bater, porque cabeleireiro é psicólogo, hein, Barrosa? É. Você tem que ouvir, tem pessoas que não gastam o seu tempo todo, eu faço com o maior prazer. Não vai fazer nada, chega ali, conversa, explica, aí começa a contar negatividade, aí eu mostro a ela que negatividade tem que deixar atrás da porta quando sai de casa. E falem coisas boas. Você, o cabeleireiro tem que fazer parte da vida da pessoa. Não para saber o segredo da pessoa. Afinal de contas, vai lá para ficar bonita, né? Não para saber o segredo dela, não. É para ela ficar jovem, para ela ficar bonita. Mais uma vez eu digo, cabelo é moldura do rosto. Se você corta, deixar esse cabelo aqui, vai envelhecer você. Seu rosto não permite um cabelo maior do que esse. É. Agora, como convencer uma cliente, por exemplo, eu acho que você já teve vários casos desses. Já. Ah, mas eu quero assim. Ah, mas porque tá na moda, mas eu quero assim. Mas não combina. Você, como é que você explica e convence a cliente que não fica bem? Olha, a cliente tem todo o direito de cortar. Só não pode dizer que foi eu que cortei, né? Agora, uma vez, tinha uma cabeleireira lá no Espírito Santo, nessas fotos, ela sempre fazia as químicas do salão, né? Eu era responsável pelos cortes, pelos penteados. Aí eu pegava as clientes dela lá em Vitória e cortava curto, ela não conseguia. Falei, olha, o cabeleireiro não pode impor nada, mas ele tem que explicar que é moldura do rosto, né? Tem que ser sincero, né? Não pode tem mentir. Que... É, não aí pode mentir. Ela disse, tem duas amigas em Porto Seguro, porque nós demos um curso ali no Hotel Porto Nápoles, né? Eu quero ver se corta o cabelo de duas amigas lá de lá de Porto Seguro, elas querem cortar com você, mas eu quero ver você fazer corte. Se você fizer, eu pago um almoço pra você, mas Ivete, no melhor lugar que tem de Vitória. Eu quero lá ganhar seu almoço, rapaz. Aí, joguei logo ela contra os cabeleireiros, que era muitos, e falei assim, é uma estratégia, entendeu? Falei, vem cá, o que é que você deseja no seu cabelo? Tirar as pontinhas. Falei, e vocês vieram aqui ver tirar ponta de cabelo? Ah, isso aí a gente já faz todo dia. Falei, pois é. Eu não sei o que é que estava acontecendo entre ela e o marido. Tá, você me deu uma ideia, agora corte bem curto. Aquele miserável me paga, né? O cabelo aqui, aqui, ó. Falei, vamos cortar igual a Mariana Godoy? Ela é... Isilda falou que você é doida. Mas Mariana você é... Godoy é bem curtinho, né? É muito curtinho. Aí ela falou assim, olha, Isilda, a cabeleireira, a amiga dela, me falou que você é doido, você é maluco doido. Mais que doido, mas corte, né? Aí eu cortei, né? Aí a outra disse, olha, eu quero igual. Aqui não era pior, mais radical ainda. Às vezes é a maneira de você falar com as pessoas, porque o cabelo cresce depois, né? É. Não pode impor, tem que cortar de jeito nenhum. Quer cortar as pontas, tira as pontas. Uhum. Mas você dá o seu toque, né? É. Ó, fica bom assim, vou fazer assim. Tem uma senhora que foi lá no salão com a neta. Dizem que você tem a mão boa, quero ver você fazer corta meu cabelo crescer. Aí cortei, né? Cada quanto tempo a senhora corta o cabelo? Ah, de ano em ano. Com 4 meses ela voltou. Já tava grande. Já tava, já tinha crescido, aí cortou. Na quinta vez... Diminuiu. Ela usava um linguajar brabo, mas era o jeitinho dela. Uhum. Só é miserável, eu não venho aqui mais nunca, você tá me roubando. Eu falei, por quê? Meu cabelo tá crescendo demais? Entendeu? Olha, cabeleireiro tem que estudar. Você... Tem que ser psicólogo também. Você, olha, meu maior amigo em São Paulo era um médico, um psicólogo. Ele me ensinou muito segredo da profissão. Uhum. Como lidar com essas pessoas. Como lidar com as pessoas. Primeiro, você tem que ter educação e paciência. Não pode descortar. E quando a pessoa chega no meu salão falando mal dos colegas, eu corto. Não permito. Olha, peraí, vamos se... Deixa eu me concentrar aqui no que eu vou fazer. Vou deixar você mais bonita. Esquece a fofoca, né? Não, não permito de jeito nenhum. Sabe por quê? Eu já perdi cliente por não fazer o que ela pediu. Porque às vezes também a linguagem dela é diferente da minha, uhum. Entendeu?
ou eu não entendi direito, ou... Acontece, eu erro também, porque eu sou humano. É, todos nós. Então, né? Eu não permito... Mas você que é o profissional, né? A gente tem que respeitar. Eu não permito que fale mal de nenhum colega meu. E se eu tiver de elogiar, eu faço o que eu fiz com você aqui agora. Eu podia ficar calado, não podia? Que é Kleber Monte. ô Reis. Não, tá chegando agora a primavera, semana que vem, né? Dia 21. E a tendência é o calor começar, né? Inclusive, há uma previsão aí de que nós vamos viver altíssimas temperaturas aí no mês de setembro. Sim. Devido ao fenômeno El Niño. Alguma recomendação especial, Reis? As mulheres vão usar mais piscinas, né? Vão mais à praia. Com relação ao sal no cabelo, o cloro, qual o recado que você dá aí? Usar o chapéu. Para proteger melhor. Não, porque elas entram na piscina, né? No mar, às vezes mergulham, né? Entra de uma maneira errada, Barbosa. Entra sem proteger o cabelo, fica um tempão tomando banho de sal e vai para o sol. Aí queima mesmo o cabelo. O certo é encharcar o cabelo 4 centímetros da raiz. Encharcar de creme para mergulhar. Quer dizer, não na raiz, né? Não. A raiz tem oleosidade. Bota pelo menos os 4 dedos. Olha, um dermatologista me disse que o couro cabeludo, o intestino transpira também pelo couro cabeludo. Ah, é? Só que essa transpiração é melhor do que qualquer hidratação. Então, essa oleosidade vai proteger seu cabelo do sol. Entendeu? Então, não precisa, em nenhum momento, você tem que passar creme na raiz do cabelo. Entendeu? Agora sim, ó. Quando você sair do mar, se você puder tomar um banho para tirar o sal e passar mais creme para ir para o sol, de preferência com um chapéu na cabeça, melhor. Você pode tomar sol no corpo inteiro, mesmo no cabelo. Certo. É isso que rebenta os cabelos. Bom, deixa eu ver aqui se tem alguma pergunta aqui, né? Se você quiser depois, né, mandar alguma pergunta, ou você que está assistindo o programa gravado aí pelas redes sociais ou pela TV Cabo, é que esse programa reprisa aí à tarde, à noite. Então, se você assistir no gravado, você pode também mandar suas perguntas, que a gente encaminha para o Reis e ele responde. Tem mais alguma pergunta, Toné? Não, tá de bom tamanho. Ok. Eu tinha outros temas aqui. Com Reis é sempre um prazer. Eu tinha outros temas para abordar aqui, mas eu vou deixar para outra oportunidade, que o Reis vai voltar aqui, né, mais adiante, que tem muita coisa, tem muito assunto interessante para abordar aí, não só para as mulheres, mas para os homens também, porque hoje o homem cuida do cabelo assim como a mulher, né? Tem um mais vaidoso que mulher. Com certeza. Todo mundo hoje quer andar bonitinho ali, arrumadinho. Arrumadinho. E os ídolos, né, contribuem muito com isso, né? Você vê que os jogadores estão ditando regras aí, né? Então... Homem agora faz sobrancelha, bota lá aquela coisa que as mulheres usavam, né? Agora os homens também. O homem deve aparar a sobrancelha, tirar o excesso. Aquela sobrancelha. Mas agora eles estão fazendo aquela definitiva, né, Reis? Os jogadores estão fazendo. Reis, e outra coisa também que eu acho terrível, com um homem já mais maduro, são aqueles pelos nos ouvidos. Aquilo ali é terrível. Diz que tem uma tesourinha própria, né, Reis? Tem um aparelho próprio pra isso. Existe uma máquina pra você tirar o cabelo da orelha. Agora, o bom é a tesoura, depois com cotonete, você puxar os cabelos da orelha, né? Não é só cortar, não, porque às vezes você corta ele duas vezes, fica um pedacinho dentro do ouvido. Tem que ter esse cuidado, viu? É isso aí. Bom, gente, Reis, muito obrigado por você ter vindo aqui, atendido nosso convite, né? Breve a gente vai lhe convidar aqui de novo para tirar outras dúvidas aí com você, viu? E queria agradecer e parabenizá-lo, né? Afinal de contas, não é todo profissional que trabalha tanto tempo assim, né? Mais de 40 anos, né, Reis? Para ser preciso o quê? Uns 50 anos, né? Não, 41 anos aqui. 41. Aqui. Não, mas você começou lá em São Paulo. Mas uns 8 anos lá foi de aprendizado. Mas já fazia parte, né? Você já trabalhava depois, aprendendo, né? Para me solidificar, eu fui para a Europa, para ver o italiano, porque o berço do cabeleireiro tá na Itália. Na Itália? Pensei que era a França. Não, a França é cosmético. Mas lá tem bons também. Não existe país no mundo tão dedicado à profissão. Olha, eles são tão dedicados que quando eu cheguei lá no salão, eu vi um italiano falar: eu vou esculpir o seu cabelo. Aí o Max olhou para mim e falou: Reis, não ligue não. Isso não é arrogância. É o termo
clássico dele. Porque eles cortam o cabelo como se estivesse fazendo uma obra de arte, que é. É uma obra de arte. Entendeu? É, aqui não. O cara amarra o cabelo, bota lá pra cima e diz que é moda. Que moda, rapaz. Moda é uma coisa, é difícil. A moda não é fácil, você tem que ter muita técnica. É. Entendeu? É verdade. Tá bom, Reis, obrigado. Boa, Bota, muito obrigado. Em breve eu quero trazer também a Ivete aqui, que é especialista em colorimetria, né? Olha, Barbosa, eu acho difícil, porque ela não gosta. Não gosta, ela não. É tímida, não gosta de dar entrevista, né? Sabe, mas ela é especialista em colorimetria, né? Teve uma vez que ela deu entrevista. E maquiagem também, né? Também. Teve uma vez que ela deu entrevista. Ela já esteve aqui há muitos anos, né? Logo no início da TVI, né? Quando você fez um programa aqui, ela chegou a participar, não foi? Ali era pra ajudar, mas ela não gosta de falar, não. É verdade. Reis, muito obrigado, viu? Mais uma vez. Eu que agradeço. Tonieta, foi um prazer muito grande. A gente se vê muito prazer, pouco, todo conversa nosso, muito pouco, mas não significa que eu seja um simpatizante seu, como ser humano. Obrigada. Nada. Você está de parabéns, Rico. Você está há tanto tempo nessa profissão e é reconhecido e respeitado. É. Teve um cabeleireiro de São Paulo aqui que disse que hoje o salão só, o cabeleireiro só dura 20 anos no ar. Rapaz. Agora, Reis, o que, é que você acha? Olha, é igual o YouTube. Tal pessoa que sai, não usa isso que faz mal. É. Você tem que olhar a credibilidade. Se ele tem moral para falar, isso. Sabe o que está falando. É verdade. Chega, já abusei de vocês. Muito bom, Reis. Obrigado aí pela sua participação. Barbosa. Vamos conferir agora as cotações de hoje, né? Do cacau, do boi, do café. Daqui a pouquinho eu tenho um papo aí com o advogado aqui do programa, Davi Pedreira. Olha, Itabuna, a arruba do cacau está sendo cotada por R$ 273,30. Em Ilhéus, R$ 273,30. Na Bolsa de Nova York, R$ 266,42. Em Camacan, R$ 273,30. Já na cidade de Eunápolis, você viu aí. Feira de Santana, R$ 200,00 a arruba do boi gordo. Em Itapetinga, 190. Teixeira de Freitas, 195. Em Salvador, 205. Em Eunápolis, 185. Obrigado mais uma vez, meu filho. Obrigado. O boi que tem baixado bastante, né? A carne tem baixado. Agora, os frigoríficos não estão cedendo aí o preço conforme estão comprando, né? Deveria estar mais baixo. Barreiras está R$ 812,50 o café arábica, saca de 60 quilos. Em Vitória da Conquista, R$ 750. Na Bolsa de Nova York, R$ 995,35. E já em Luiz Eduardo Magalhães, R$ 810. Café Conilon, a saca em Onápolis está R$ 610. Em Itamaraju, também R$ 610. Café Conilon, que é mais aqui para o sul da Bahia, né? Um café mais barato. Uma bebida mole, né? Um aroma mais. Uma flagrânciazinha mais fraca, né? Digamos assim. Para os apreciadores de café, né? Tem apreciador aí para todo gosto. O arábica é mais da região de Vitória da Conquista, da Serra, né? Um café mais incorporado, um café mais forte, né? Claro que tem a bebida dura, a bebida mole também do café arábica, né? Mas a tradição desse café, um café mais para exportação. Na Serra. Bom, daqui a pouquinho, inclusive, o Gustavo Magalhães vai participar com a gente aí, viu? Quando ele estiver online aí, a gente vai bater um papo com ele. Por falar em advogado, a gente está aqui com Davi Pedreira, advogado há muitos anos, né? Um dos batalhadores aí na questão da UESC, quando era FESP ainda, né? Para tornar a universidade pública. O Davi participou ali daquelas lutas, daquelas campanhas aí com o Venceslau, e com outros membros, né, do DCE daquela época, né, Davi? Bom dia, obrigado por você ter vindo aqui ao programa. Bom dia, Barbosa. Eu tô acostumado a chamar Barbosinha. Pode ficar à vontade. Fala Barbosa, tem outro Barbosa. Tem outro Barbosa, importante da comunicação, Carlos Barbosa. Carlos, né? Barbosa, é verdade. E você seria Barbosinha. É um prazer estar aqui no estúdio. Prazer, você está lembrando da estadualização da FESP, né? Foi comemorado 30 anos, ano passado. Foi ano passado, E eu me lembro que você era uns que, assim, foi o pioneiro ali, pegar a bandeira da estadualização, né? Houve uma liderança estudantil muito forte naquela luta, né? Eu tive a alegria de ser um dos participei, mas a gente teve, antes de mim, Leonício Guimarães, Dea Jacobina, que tá jornalista. Foi minha colega, ela na Cabralha. Jorge Barbosa,
que hoje é sindicalista, dos sindicatos bancários, presidente, Davidson Magalhães, e Venceslau. Foram, assim, talvez os principais pioneiros do DCE. Teve outros, Guilhardes, que é professor da UESC. Guilhardes, inclusive, faz um programa de meio ambiente aqui. Guilhardes também foi presidente do DCE na época. Foi. Então, assim, e realmente a gente, naquela época, a gente inverteu a lógica do capitalismo. O Muro do Berlim estava caindo na Alemanha. O discurso era fora socialismo, viva o capitalismo. O capitalismo agora é que vai prevalecer. E aí, nesse discurso, junto com esse discurso, era privatizar, né? A gente falou, não, a gente precisa de universidade pública no sul da Bahia. Porque a Bahia só tinha uma universidade federal. E aí fomos para a luta muito forte e invertemos a lógica da cultura de capitalização, de capital privado, né? E conseguimos a criação de universidade estadual, que foi a UESC. Vocês estão de parabéns. Eu sempre gosto de lembrar os bons feitos, né? E esse da estadualização foi genial. E realmente a gente tem que aplaudir aqueles que lutaram para isso. Por isso que eu estou fazendo questão de lembrar isso aqui, Davi. E só para contextualizar mais essa questão das faculdades, você falou aí, né? Eu, por exemplo, quando fiz 17, 18 anos, parei de estudar na escola, né? Porque saiu ali do segundo grau, né? Você tinha que fazer faculdade. Aí eu não tinha condição de morar em Salvador só para estudar, eu tinha que trabalhar. Eu já trabalhava em rádio, televisão aqui, né? E não tinha faculdade para mim. Eu não queria fazer filosofia nem matemática, porque direito, né? Era só direito, ciências, filosofia. Estudos sociais. Depois que geografia. Inventei letra, bem depois. Eu cheguei a fazer um curso de letra na UESC, uma parte. Não foi O curso todo, é. E então eu lamentava, pô, eu queria estudar e não tinha oportunidade, né? Então quando a presidente Dilma colocou aqui a Universidade do Sul da Bahia, eu vibrei com isso. Poderia ter sido antes, mas os governantes não ligavam para a Bahia naquela época. Então a gente tem que dar parabéns, né, e agradecer a política do PT, que foi realmente botar a universidade para todos. Botou ali no Recôncavo Baiano, botou aqui, botou em Teixeira de Freitas. Sim. É, isso foi bacana. Agora é uma pena, aí eu tiro o mérito de Davidson, nesse caso aí, e Venceslau, que esconderam o maior presente para Itabuna e região, que é a Universidade do Sul da Bahia, dentro da mata, lá na CEPLAC, no território de Ilhéus. Quer dizer, poderia ser aqui visível para todo mundo, que eu acho que a educação, gente, é que vai salvar o Brasil. Né? Sem educação a gente não vai para lugar nenhum. Então uma universidade federal deveria ser o nosso cartão postal, ó. Eu, se eu fosse prefeito, se fosse uma autoridade aqui, eu tinha colocado essa universidade na entrada da cidade, para todo mundo entrar, passar na BR e ver que Itabuna tinha uma universidade federal. Mas, infelizmente, essas pessoas não deram valor à educação e esconderam o campus lá dentro da Mata Atlântica. Bacana o local, nada contra ser Ilhéus, né? Mas eu acho que Itabuna perdeu muito com isso. Só para deixar claro aqui, porque essa é a minha opinião, embora eu goste muito do Davidson, respeito muito o trabalho dele como secretário, Venceslau, como eu disse aqui, né, tem mérito por ter brigado pela UESC, mas nesse contexto da federal eles erraram. Isso aí. Bom, não sei. Eu não vou tirar. Escolher o local. Sei que não, eles dois. Muito tem a federal. Eles dois foram procurados aí pelo Juvenal Mainardi, né, que queria ocupar aquelas áreas da CEPLAC, que estão lá sem nada, atividade. Né, sem atividade nenhuma. O prefeito da época, Vani, concordou. Ele já tinha feito uma desapropriação ali próximo a Itajuípe e acabou cedendo aí para vir para cá. Mas, enfim, é a minha opinião. Pode ser que a maioria até concorde com isso, mas eu acho que foi uma escolha errada. Bom, Davi, mas eu te convidei aqui para falar de um outro tema, né? A radiodifusora de Itabuna, que tem você como advogado, sim, né? Entrou com um processo aí contra a Imasa. Eu queria esclarecer isso com você, que peste essa casa. Nós estamos falando, você é comunicador, Barbosa? Ah, é só um minuto, fazer um registro aqui que está ali na tela com a gente, outra advogada aí, seu colega, isso, né? Que é nosso colega aqui de comunicação também, Gustavo Magalhães, você deve conhecer, grande, né? Grande figura, ilustre advogado. Está agora, Gustavo, em Conquista. Vitória da Conquista. E sempre está participando de lá com a gente. Bom dia. Da minha geração de UESC, viu? Quando a gente estava... Ele é da geração. Então parabéns para você também. Posso dizer que ele foi meu eleitor por DCE, né, Gustavo? Ah, foi? Deve ter votado em mim pro DCE. Com certeza. Pois é, eu fiz questão de participar, pedi a Rafa, Rafa, me bota aí, eu tava me arrumando aqui, Rafa botou, porque Davi é um batalhador, me lembro a gente pegar um ônibus aqui, sair para Salvador, tomar banho lá no Palácio da Aclamação, lá para poder fazer a federalizar para a FESP não fechar.
Estadualizar para a festa não fechar. Isso. Não, a frase foi o seguinte: ou estadualiza ou pifa. Inclusive teve outdoor, teve bottom. Era um O com tio ou estadualiza. Um O com tio ou pifa. Né? Teve essa campanha que o Gerson Menezes, que era da Publix, que não tá mais no ramo, fez gratuitamente essa campanha. Barbosa, me dá uma parte. Primeiro, para parabenizar meu amigo, meu colega, que eu gosto muito, a gente se encontra também em outras contendas. A gente está encontrando em vários lugares. Aí... Congelou não, aí. Voltou o sinal. Não deu para ouvir, não deu para ouvir, não. É porque eu pensei que ele estava falando. A gente se encontra em outros lugares também, ele vai comentar sobre isso. Provavelmente ele vai deve comentar sobre isso também. Mas rapidamente vou dizer o seguinte: a gente está. Eu estou comemorando isso, porque se não fosse essa luta dele, eu estava lá naquele ônibus, sete ônibus que foram para Salvador, e a gente brigando por essa estadualização. Eu tinha bolsa, eu jogava vôlei, apesar do meu peso, né, 170 quilos, sei lá quanto, mas jogava vôlei lá na FESP para poder ter a bolsa de estudo, porque. E se não fosse essa luta, realmente, hoje esse programa para mim é histórico, porque eu participei de uma coisa há 30 anos atrás, estou participando agora, você comentando sobre isso. Agora, eu estou aqui, viu? Em Vitória da Conquista, mas a gente está lembrando, e estou aqui de olho. Vigilância total, porque eu sei do seu trabalho aí em Itabuna, eu sei que você é um cara batalhador pra caramba das causas sociais e um excelente advogado, e a gente gosta muito disso, que eu gosto muito de... A gente se encontra praticamente a cada 2 anos, né? Porque estamos aqui de novo. Isso aí. Um abraço, meu colega. Fica aí com a gente, Gustavo. Fica aí com a gente, que daqui a pouco você vai falar. Sim, Davi? Então, Barbosinha, que é comunicador... Lembrando aqui, né? Eu lembro de Barbosinha na TV Cabral, quando inaugurou. Então, eu me lembro de você daquela época ali, porque... Quando fala de luta da estadualização, Barbosinha... Eu participei de um encontro de jornalismo da Unime sobre a história da TV no Nordeste. A primeira TV do interior do Nordeste foi a Cabralha, do interior. Aí repassaram um recorte da primeira entrevista ao vivo da TV Cabralha. Nestor Amazonas, Daniel Tami, Joel Filho, Barbosinha. Esse povo tudo trabalhando. E esta adoração é uma luta tão importante... Que as primeiras pessoas que deram entrevista ao vivo nesse programa foi Luiz Viana Filho, que era dono da TV e senador. O Baldo Dantas, prefeito, e Davi Pedreira, presidente do DC. Tava eu lá de calça jeans, você... camisa Eric, que só da Havaiana, dando entrevista ao lado desse povo todo. Mas você tinha conteúdo, tinha mérito, porque, como eu disse, você segurava a bandeira mesmo. Eu admiro muito as pessoas que compram as lutas, né? Que vão à frente dos movimentos. Eu acho bacana isso. E a gente vive uma crise agora, viu? A gente precisa retomar a luta popular. Muito. O risco de perdas populares é muito grande, retrocessos. Estamos vendo aí o feminicídio aumentando, a violência contra as mulheres, a violência política. Há a violência dos bandidos, muito grave na Bahia, gravíssima. Mas também a violência policial que precisa ser combatida. Então tem várias pautas aí que precisam ser enfrentadas. O distúrbio, a questão do meio ambiente, e as pessoas precisam se mobilizar. E tem uma pauta importante que é assim: você não pode ser lutador de uma causa só. Tem que ser uma causa global. Mas falando da difusora, Babuzinho, eu puxei a TV Cabralha, porque a gente tá falando da rádio que tem 63 anos, difusora. 73 anos, uma rádio muito antiga, hoje líder de audiência. A gente pode comentar assim sobre a importância da difusora, é que, por exemplo, os órgãos de pesquisa dizem que a FM Sul tem mais audiência da Rede Bahia. E pode ter. E acredito até que tenha. Acho que a pesquisa é séria. Entre as AMs, a difusora. Mas não é só isso, não, Babazinha. Quem ouve a FM Sul ouve uma música no carro, Feliz da Vida. O amor é lindo. Aí vai ouvindo a música, vai cantando. Fica... Que coisa boa. Mas não houve notícia. Não houve fato, não forma opinião. Então a rádio difusora tem uma importância muito gigante. Muito grande. Quem forma opinião é quem fala, né? E eu gosto de rádio AM, eu andava no carro ouvindo as três rádios: Difusora, Nacional e Jornal. 1, 2 e 3. Comercial mudava bom, tá bom. Agora só temos basicamente a rádio Difusora. Jornal tá aí ainda capengando pra funcionar. Aí o que acontece? A rádio Difusora, você é de Itabuna, Antonieta também deve saber. Quando a gente sai de Itabuna pra Salvador, tem a torre da Difusora. Quando a gente vê ali, Maria Antonieta, a BR-101 à direita pra Salvador. No lado de baixo. No lado de baixo, à esquerda, fica a torre da Difusora. Ali é São Lourenço, né? É São Lourenço. Que olhando pra ela à esquerda, tem a IMASA com sua estação de tratamento. E logo ao lado, e depois descendo, vai ter o Teatro Novo, né? Maravilhoso. E vai ter o Fórum.
Aí a estação de transmissão da difusora está ali, uma torre há vários anos, no meio do campo de futebol, que tem um campo de futebol que a comunidade usa, que tem várias casas ao redor e fazendas. E a Imasa, como ela movimenta um volume gigante de água, constantemente ela tem que despejar essas águas. Ah, é? É. Sabia, e quando ela despeja as águas, há quase cerca de um ano, ela despeja as águas, acumula as águas, porque não faz a canaleta correta. Agora, que água ela despeja? Água potável? Águas potáveis que ela limpou e tem que tratar limpou por vezes. O tanque, é um processo de limpeza. E essas águas descem para aquele campo e inundam o campo de futebol. Inundam a torre da difusora, a torre da rádio difusora esteve para desmoronar. Porque se você tiver isso... Aí, você falou a palavra mágica. Se você tiver uma chuva, que é um local ficar alagado por um, dois, três dias, a água da chuva e vai, é uma coisa. É. Quando o tanque da Imasa distribui aquela água que inunda o campo de futebol, que as pessoas não podem jogar, que inunda várias casas, que inunda a torre de transmissão da difusora, aquela água ali tem um volume de cloro e potássio muito grande e oxida. Ah. Então a torre altíssima da rua de difusora de transmissão esteve para ser desmoronada e para cair. É, e pode até cair em cima de alguma casa. E aí, não, ela fica no meio do campo. Ah. E aí, o administrador da difusora hoje, o Domingão, deu queixa na delegacia de polícia, procurou a Imasa, procurou a direção da Imasa, procurou a gestão municipal, cobrou da Imasa por várias vezes e a Imasa negligentemente não resolveu, né? Aí o que aconteceu gravemente, há uns 4 meses atrás, todo mundo sabe que a difusora ficou fora de ar um tempo. Por quê? Porque as águas inundaram, entraram na torre de transmissão, foram para a casinha que fica mais à distância, onde fica o transmissor. E queimou o transmissor da rádio difusora. Rapaz. Um transmissor AM... Custa você vai entender caro, disso melhor do que eu. É valvulado. As rádios hoje, você vai explicar melhor, as rádios hoje são FM. Esse é um transmissor histórico, antigo, de um formato que não se produz mais na tecnologia e que permitia a rádio ter 10 quilos de transmissão. Eu viajo muito para essa Bahia. E é excelente, né? Porque, como você disse, hoje não estão fabricando mais, né? É porque era um de válvulas, né? É grandão, gigante. E cada válvula é desse tamanho aqui. E essa válvula, quanto mais ela aquece, mais qualidade ela tem de som, né? De áudio. Eu não sou muito tecnologia, é por aí. É por o fato aí, que queimou esse transmissor. É porque em contato com a água, essas válvulas até explodem, né? Porque então, é muito quente. Por erro da Imasa, por falha da Imasa, a cada transmissão inundou, encheu e queimou o transmissor. Caríssimo. Ela tinha que dar outro. E a difusora ficou fora do ar. É. Todo mundo sabe disso. E isso é um prejuízo incalculável, né? Por um bom tempo a difusora ficou fora do ar, funcionando só no aplicativo. E não me falem de internet, que eu não tenho nada contra. Uhum. Não fala de WhatsApp, tem nada, mas a Rádio AM tem audiência. Tem. E o povo gosta de Rádio AM, e o povo ouve rádio no rádio. E um detalhe de Rádio AM importante, eu digo pelo meu padrão, ouvir rádio no carro viajando. É. E hoje, viu, Davi, tem até outro critério aí, a rádio AM, ela tem um prazo, ela não pode ficar mais do que um mês fora do ar, sem justificativa, senão ela pode ser fechada, né? Então a rádio difusora teve um prejuízo grande com o transmissor queimado, entramos com ação, então, na segunda vara civil de Itabuna, o juiz doutor Luiz Antônio Sérgio, e a Imasa foi citada, contestou a ação, e o juiz deu a liminar para a difusora, obrigando a Imasa... que a Imasa limpe o canal, limpe e evite o escoamento da água naquele local, porque causou um prejuízo à difusora e causou um prejuízo aos imóveis vizinhos e ao campo de futebol. A liminar saiu, a Imasa foi citada para cumprir a liminar, e nós estamos cobrando da liminar, não, da Imasa, não só que cumpra a liminar, mas que resolva o problema. Uhum. Que a difusora perdeu um transmissor de 10 kW, caríssimo, ficou fora do ar um tempo grande, teve prejuízo de mercado, prejuízo de publicidade, prejuízo de nome, né? Prejuízo de espaço de mídia, né? De conceito, e voltou ao ar agora com uma potência bem menor, infelizmente, para o transmissor que pôde se consertar aí aos pouquinhos. É. Então teve essa decisão judicial do magistrado, doutor Luiz Sérgio, da segunda vara civil, condenando a Imasa já a ser obrigada a desviar a água correto, a evitar o acúmulo de água e a resolver o problema. Se eliminar a Imasa já foi citada, já é obrigada a cumprir. E estamos concitando a Imasa e a gestão municipal, que é o governo Augusto Cássio, que a Imasa é vinculada à gestão municipal. É, a prefeitura é o maior acionista. Que resolve esse problema, porque é inconcebível o problema. É. E o fato é, não se entrou com a ação sem antes se tentar uma solução amigável. Ah. Por meses ou quase um ano, a administração da difusora, junto com os principais programadores da rádio, da TV, né? É. A difusora ela teve um problema sério de administração. Não vou citar nomes, que não há necessidade. É, inclusive foi dada baixa na documentação, Por vários gestores. Os servidores se cotizaram, criaram na prática, uma espécie de cooperativa entre eles, digamos assim, como você falou. Ou seja, tem um administrador que eles escolheram, que é o Domingão, que é um transmissor. Uma pessoa antiga, vivida, experiente, que lida com transmissão, com esse processo todo, né? Então, essa forma de resolver
de responsabilidade coletiva dos trabalhadores, né, e de atendimento à sociedade, foi importante, porque deu sobrevida à principal Rádio AM. É. Hoje, se você pensar em Léus Rádio AM, tem rádios AM em Léus, e pensar em Itabuna, na região inteira do sul da Bahia, é a Rádio Difusora. Rádio Difusora. Isso é fato, ele de audiência. Estamos concitando, convidando, cobrando da EMASA, não só que cumpra a decisão judicial, mas que resolva o problema como um todo, porque o prejuízo da EMASA foi milionário, podemos dizer assim. O Raimundo, que é administrador da EMASA, fala o quê, Davi? Olha, eu não tive contato com eles pessoalmente, mas o Domingão e Lúcia tiveram contatos o tempo inteiro com a presidência da EMASA, com advogados da EMASA e com administradores da EMASA cobrando deles a solução, e não foi atendida a solução. Por isso, a gente foi até a medida judicial, entrou na justiça. Bom, a liminar foi dada e eles não cumpriram até agora. Não, tá no prazo ainda de cumprir. É? Tá no prazo. Quantos foi dias? Foi obrigado a direção da difusora gastar recursos próprios há cerca de 2 meses para desviar as águas, abrir caneletas, porque senão a torre cairia e desmoronaria. Né? Mas as águas já estão acumulando de novo e é preciso que a EMASA resolva um problema. Uma empresa de transmissão de água como a EMASA, deste tamanho, não pode ter um volume de águas que saem de seus tanques sem dar o desvio e escoamento para isso. Isso é elementar no direito, é óbvio. E do jeito que prejudicou aí a rádio, poderia prejudicar os moradores ali. Prejudicou. Né? Tem várias casas também que foram inundadas e o campo de futebol ficou inundado. A EMASA deveria ter um programa, né? Pra um processo para fazer isso, né? Claro. Não pode ser de qualquer jeito. Foi uma falha muito grande da EMASA. Mas a gente sempre tem um discurso que fala de não olhar para o retrovisor, né? A gente espera que a EMASA, então, assuma seu papel e resolva esse problema como um todo, não só da canalização da água, mas inclusive da solução do transmissor que queimou e que foi um prejuízo gigantesco para a EMASA. Rapaz, olha, fica dado o recado aí, né, para o Raimundo, a diretoria da EMASA, a gente que é isso, né? E outra coisa, vocês estão prejudicando, como o Davi falou, um meio de comunicação, né, da região, que é importantíssimo, a Rádio Difusora, que hoje a trancos e barrancos consegue ainda gerar emprego e renda ali para os funcionários, né, depois do abandono que houve dos proprietários. Então, pelo amor de Deus, né? Não vão fazer como vocês fazem com as ruas de Itabuna. Tem um ano que eu falei aqui com o Raimundo sobre a Rua Vitória no São Caetano, que a EMASA quebra a rua toda, toda semana quebra lá. Porque um cano estourou, porque outro dia um carro de cerveja afundou lá no meio da rua, abriu uma cratera que a EMASA largou lá. Aí ele fala, não, manda aí para o Cláudio aí o endereço da rua, tudo direitinho, que eu vou mandar a equipe lá. Tem um ano, não foi ainda. Né, mandei endereço várias vezes, não chegou a equipe nenhuma lá. Então que vocês não tenham esse descaso que vocês têm com as ruas, né, de Itabuna, que vocês tenham também com a rádio, não pode. E tem que cumprir ou eliminar, pelo menos, né? Sim, esperamos que o E eu gostaria tem até... multa, tem proibição sobre isso. E no mínimo tente aí fazer um acordo aí, porque depois dessa eliminar, claro que vai ter andamento o processo, né? Para indenização dos prejuízos. Então, exatamente, do transmissor, eu queria saber se eles vão ressarcir os prejuízos. Precisam, Antonieta, é necessário. Porque o transmissor queimou. E aí a Antonieta conhece a história da difusora também, né? A Antonieta, inclusive, participa lá, né, do programa de Cacá Ferreira, né? Às vezes eu participo. E hoje, Antonieta, o que é que acontece? A gente tem Cacá Ferreira, um programa muito experiente. Orlando Cardoso, Nath Monteiro. Paulo Leonardo à tarde. Tem aquele menino também de tarde lá. Tem aquele... Marco, né? Marco Santiago, é um radialista. Tem outro também. Antônio Carlos. É isso que eu queria lembrar, rapaz. Meu amigo Antônio Carlos. Orlando Cardoso. Então, assim... É um patrimônio histórico. É um patrimônio. 63 anos de rádio. E utilidade pública. Grande utilidade pública. Comunicação importante. E como eu disse bem, mesmo que a FM Sul tenha mais audiência ou qualquer rádio FM, é a única AM. E é ouvida. E muito ouvida. E tem audiência muito grande. Com certeza. Difusor. Já tinha quando havia 3 rádios, Difusor, Jornal e Nacional. Hoje, ela tem uma audiência grande e praticamente só temos a Difusora funcionando, a Jornal funciona quase que muito pouco, E a Nacional está fora do ar. Eu quero crer que esse vazamento de água, derramamento de água da EMASA, não tenha sido uma coisa proposital. Não, a gente já vem fazendo isso. Acho que, o que é proposital é a omissão de resolver, é grave. Mas eu queria entender, porque tem lá a ETA, né, a estação de tratamento, onde entra água bruta e essa água sai filtrada. Mas aí tem resíduos. Tem resíduos, tudo bem, mas são resíduos sólidos. Não, resíduo líquido é muito grande. A gente está falando de uma estação que joga água para essa cidade inteira. Então ela joga lama para a gente. Né? Aonde fica mesmo isso, local? Bom, você está saindo de Itabuna para Salvador. Subiu a ladeira ali. Depois do
do radar, você subiu a ladeirinha, já vê lá o quando você vai para Salvador, subindo ali, tem um posto de gasolina. Depois do radar, aquela ladeira que vai para São Lucas, você sobe para Salvador ali, né? É em frente ao guincho. Do São Lourenço ali, isso, em frente ao posto Atalaia. Não tem, tem um guincho ali, ele até faleceu recentemente, o guincho Grapiúna ali, né? Em frente ao guincho ali. Aí tem um campo de futebol gigantesco, do tamanho de campo de futebol. Aí tem uma torre altíssima da difusora e o tanque. Assim, quando o Paulo Leonardo diz que não quer crer que tenha sido intencional, eu não tenho por que dizer que foi intencional. Eu entendo sua fala, Barbosinha. Por quê? Porque é muito grave a desídia, a falha de não resolver. Porque foram avisados várias e várias e várias vezes. Acordo e é tudo, muito, né? Grave. Foram meses, meses com essa água transbordando. Nós estamos falando da torre poder desmoronar. Imagine o prejuízo que seria. E isso é uma irresponsabilidade, porque se você tem um transmissor que queimou, que vai ter que indenizar. Se você tem uma torre que cai, vai ter que indenizar. E vai ter que pagar. E só para explicar melhor, Davi, porque nesse momento tem várias pessoas que estão assistindo a gente, né, mas não estão visualizando a torre. A torre, ela não é essa torre autossustentável que começa larga e termina assim, né? Não, ela é uma torre única, fininha, fininha para a proporção, né? Mas ela deve ter ali 1 metro de diâmetro, mais ou menos. E ela segura por raios. Cabos de ferro. São vários cabos de aço, né? Que presos no chão, que segura essa torre e equilibra ela para ela não pender nem para um lado nem para o outro. É uma altura mais ou menos que é uma média de quantos metros? Acho que são. Rapaz, é. Dois, três, quatro, cinco prédios. É, uns 60 a 70 metros, muito mais alto, ou menos. É alto. Então. É alto porque cada essa nível da altura, Tonek, que propaga o som da rádio. Porque o AM, ele joga o som para cima. E esse som se espalha. E esse som se espalha depois, como se fosse chuva, né? É diferente da FM, que é direcionada, né? O posto Atalaia ali em frente, ali, né? São Lourenço, não? Aquela região ali? É São Lourenço. Então, é frente São Lourenço. São Lourenço. Eu falei aqui. Outro lado do São Lourenço. O tratamento fica na região de São Lourenço. Isso. Ali, mas eu falei aqui no início, é que você não viu. É bairro São Lourenço. Fica atrás do posto de combustível ali. Isso, ao lado ali. Ao lado ali. Então, essa água deve ter deteriorado os ferros que segura e sustenta a torre. O risco de cair, queimou o transmissor. Né? E queimou o transmissor, que custa mais de 100 mil reais um transmissor. Bem mais. Bem mais. Porque o transmissor é histórico, como você diz. Não fabrica mais. Não fabrica. Vai ter que comprar outro tipo. E agora não existe daquele, né? Vai ter que fazer de outro tipo. Vai ter que comprar outro transistorizado. Falou, sua fala de suspeitar se não é intencional, eu entendo, porque a desídia é uma palavra bonita, né? Para irresponsabilidade, para falha. Falha, né? Uhum. A falha da Imase não resolveu o problema é grave, porque ela foi avisada constantemente do problema. Constantemente. É, eu acho que o diretor da Imasa deveria ter se reportado à rádio, pedir desculpa, falar: não, a gente vai resolver, olha, a partir de hoje já vamos canalizar além essa da água. Omissão, a negligência. É muito grave. E hoje, e você, aí, se ficar comprovado que foi má fé, né, que houve essa intenção, isso é um atentado à comunicação e à democracia. Porque você fechar uma rádio por 6 meses, como ficou a Rádio Difusora. Ficou fora do ar um tempo, mas só com um link de internet. Mas inclusive é bom lembrar, né, que a Imasa é uma empresa pública da gestão municipal, do governo Augusto Castro. Então é preciso dizer isso. Tenho muito respeito pelo gestor, não sou contra nem a favor, que eu não faço política partidária. Mas é bom dizer isso, que olha, a gestão municipal tem responsabilidade política sobre isso. Prefeito Augusto Castro, direção da Imasa. Porque dizer. Ele é o mandatário maior da Imasa. É bom dizer, tem que ficar claro isso. Sem tirar nem pôr e sem nenhuma crítica pessoal, nem nenhum se preparo. Tá certo? Vamos esperar aí que a Imasa se pronuncie a respeito disso, né? Como eu disse aqui a princípio, né? Como o advogado que é legalista aqui falou, a gente acredita na boa-fé das pessoas, né? Então a gente acredita que não foi um ato de má-fé, né? Isso. É só corrigir o problema agora. É só corrigir o problema. Estamos esperando. Isso aí. Davi, muito obrigado por você ter vindo aqui ao programa, viu? Tamo aí. Parabéns mais uma vez. 30 anos de luta aí, 30 né? anos fizemos agora da estadualização da FESP. 30. Teve um grande evento. Como estava no fim da pandemia, foi em 2021, foi pouco divulgado. Uhum. 2021 fez 30 anos de estadualização. Eu entrei lá, Barbosinha. Eu tinha sido seminarista e entrei em direito. Aí fui... Como calouro, eu fui eleito presidente do diretório da Academia de Direito. Ah, de Direito. Aí no ano seguinte, presidente do DCE. Ah. E aí fui ficando no DCE um tempo grande e contribuindo com essa luta. Foi uma escola importante. Ô, Davi, a gente não vê hoje não, já há algum tempo, mais de 20 anos, que a gente não vê mais a juventude estudantil ativa na política, né? O que é que está acontecendo? As pautas são outras, né? As pautas são outras. A gente tem hoje essa grande discussão de resgate da luta popular. A juventude tem fóruns de luta popular, tem bandeiras de luta popular e tem se mobilizado em certas bandeiras, né? Mas não é simples, porque é uma cultura de massificação de mídia que quer excluir a juventude das lutas pelos seus direitos. Mas há uma luta da juventude negra contra a exploração,
de mão de obra, há uma luta dos trabalhadores, há uma luta das mulheres contra a violência machista, há uma série de bandeiras que a juventude tem se incluído, a luta do direito ambiental, da defesa do ambiente, dos animais, há várias pautas que a juventude tem entrado. Mas a juventude precisa acordar para essas pautas e lutar por elas, porque nenhum direito é dado se não for lutado, é só conquistado. É. E é preciso lutar, sim, para que a gente conquiste nossos direitos. Você nunca quis o lado da política, né? Como outros companheiros seus. Não, né? não. Eu prefiro manter a militância da advocacia, da causa popular, dos sindicatos e movimentos populares. Você ainda faz parte dos direitos humanos? Da sim, equipe? Sim. Eu tenho uma caminhada histórica ainda na igreja, na luta da pastoral carcerária, do direito, defesa dos direitos dos encarcerados, como pessoas humanas devem ser tratadas. Tá certo. Davi, beleza. Muito obrigado por você ter vindo aqui. Um bom dia pra você. Bom dia, felicidade. Cadê o Gustavo? Ainda tá online aí com a gente? Ele sumiu da tela? Ah, tá aí. E aí, Gustavo, fala aí. Eu tô aqui, Barbosa. Tava ouvindo o Davi. Davi conhece há mais tempo. A gente conhece já a luta dele faz desde esses 30 anos. Agora que eu vim calcular quanto tempo eu conheço o Davi Pedreira. E eu já conheço ele realmente com essa luta. E nunca vinculado a nenhum, nada politicamente. Ele sempre foi um cara que se preocupou com as causas sociais. A gente está trazendo aqui de conquista. Eu ia até comentar com ele, mas na próxima a gente vai marcar um bate-papo aqui para a gente conversar sobre isso também. E eu vou trazer aqui o que é que tem de notícia aqui em Vitória da Conquista. Para começar, uma coisa mais leve aqui foi o Motor Rock. Aconteceu esse final de semana, Conquista Motor Rock, um evento enorme, grande, muito grande. Teve apoio da Polícia Militar, apoio de todo mundo. A gente tem imagem aqui do Motor Rock. Motor Rock reuniu mais ou menos umas 35 mil pessoas nesse final de semana aqui em Vitória da Conquista. É um grande evento. Realmente, na verdade, mexeu com a economia popular, mexeu com a estrutura da cidade, são os organizadores do Motor Rock, e um detalhe, ninguém recebe nada por isso, é de graça, o evento é gratuito. Vocês estão vendo aí, são empresários, advogados, policiais, essa estrutura grande aí que eles montaram e todo ano monta, é uma estrutura que custa muito. Então teve todo o apoio da Prefeitura de Conquista, do Governo do Estado também, teve apoio também das organizações, né? Aí são os bombeiros, a gente teve apoio da Polícia Militar, do Esquadrão Águia, e um monte de atrações, são várias atrações, foram 32 atrações, não é o rock and roll comendo solto, né? 32 atrações aqui, isso aí é um palco lounge, que é um segundo palco, são dois palcos, é muita gente, é muita estrutura, teve loja para vender material, loja para vender roupa, e o palco principal, que é esse aí, onde eu, até inclusive o Dr. DJ tocou também, e eu toquei lá no sábado, eu sou convidado, esse é o Kessler, é uma banda daqui, na verdade foram priorizadas as bandas de Vitória da Conquista, isso é também muito legal isso, mas teve banda de Salvador, teve banda de Teixeira de Freitas também, e essa é o vídeo da estrutura local, esse é o Loud. Isso aí é o Loud, onde tem a praça de alimentação, o Loud. Você vê que estava cheio, todo mundo, muita gente participou. Foi de dia 14 até ontem. E essa foi a grande estrutura do Conquista Motor. Quem não veio de Itabuna e Ilhéus, pode vir ano que vem, que vale a pena pra caramba. Aí essa é a galera que está organizando. Aí tem empresários, tem advogados, tem médicos, tem um monte de gente aí que, na verdade, assim, eles não recebem nada. Nada por isso, é só um detalhe, eles não recebem absolutamente nada por isso. E participam com o apoio da prefeitura. E falar em prefeitura, a gente tem um negócio aqui que eu preciso falar. Toda vez que eu falo aqui, Rafael acha, ou então vocês acham que eu estou ganhando alguma coisa da prefeitura. Não, são atitudes excelentes, são atitudes que valem a pena. Porque essa agora, Barbosa, eu quero que você comente depois sobre isso aí. A Prefeitura de Vitória da Conquista vai criar, está criando e implantando agora na cidade um programa chamado Muralha Digital. Observem isso, você que é de Itabuna, você que é de Ilhéus, a gente está falando de um negócio que vai revolucionar. Por quê? Porque a cidade já tem um monitoramento de câmeras muito grande. A gente não tem aqui em Conquista, não temos o monitoramento. O monitoramento de câmeras em Vitória da Conquista é muito grande. E a prefeitura lançou um sistema agora que, pelo que a gente entende, pelo que a gente está sabendo, somente em Vitória da Conquista está acontecendo isso. Vai ser a integração de todas as câmeras, todos os órgãos, para utilizar o monitoramento. Essa aí é a prefeitura, essa aí é a, olha, observe, isso é um exemplo.
Esse é um exemplo. Nós estamos falando da prefeitura. Essa câmara, por exemplo, que está localizada aí, ela vai ver sobre estacionamentos errados, trânsito mal feito, e vai também, a mesma câmera vai ser utilizada para monitoramento facial, para contenção de roubos. Então, ou seja, isso que vocês estão vendo aí vai acontecer agora com todo mundo, não vai ser só o Sintrans que vai participar, não vai ser só a Polícia Militar que vai participar, não vai ser só a Polícia Civil, todos vão participar junto, é isso aí. Essa é a imagem, obrigado Rafa, essa é a imagem aí. Vai todo mundo trabalhar junto com essa câmera, se chama Projeto Muralha Digital. Isso é muito importante, porque aqui em Conquista nós não temos mais os radares. Então, esta câmera, respeitando-se a questão da lei de proteção à imagem, é o LGPD, é a lei de proteção, é essa câmera que está aí, ela vai poder agora visualizar e monitorar não somente o trânsito, vai monitorar as infrações de trânsito, irregularidades como roubo e furto, e também monitoramento facial. Não, é muito bom, é muito legal. Então, aí, nesse momento, vocês estão vendo aí, esse é o central de monitoramento da Prefeitura de Vitória Conquista, que a gente até preserva, porque realmente tem muita informação ali dentro, vai ser agora utilizado para várias opções. Esse é um projeto maravilhoso da Prefeitura de Conquista, a gente está falando isso aí porque vale a pena falar, é um projeto pioneiro da Prefeitura de Conquista. Então, nesse setor de monitoramento, são muitas câmeras em Conquista, vai funcionar tudo, inclusive o monitoramento facial. Você aqui em Conquista, no FIB, foram presas 4 pessoas que estavam sendo procuradas. E aí o FIB utilizou o monitoramento facial, que é essa câmera de entrada aí, lá no projeto. Provavelmente também o Conquista Motor Rock utilizou esse monitoramento. Agora, vai ser monitoramento para muitos eventos do trânsito. Como, por exemplo, esse aí. Aconteceu esse final de semana, olha que acidente, essa aí é exclusiva, é a primeira pessoa que está fazendo isso, viu? Vamos mostrar aqui, a primeira emissora de televisão que está mostrando isso, porque outras emissoras não conseguiram mostrar ainda não. Rafa, se você quiser mostrar aquele acidente que teve com as bicicletas, pode mostrar. Olha que susto passamos aqui esse final de semana. Se der, a gente mostra. Se não der, a gente mostra daqui a pouco. Aconteceu, olha isso. Está passando aqui, ó. O pessoal gosta muito de ir para a Serra do Marçal, e aí, de bicicleta. Olha o que vai acontecer lá atrás. Gente do céu. Graças a Deus, eu vou avisando logo. Não teve feridos. Olha lá. Pronto. Olha lá, olha lá, olha lá. Olha lá. Olha isso, aconteceu esse final de semana aqui. A gente tomou um susto muito grande. Manda um abraço pro pessoal também do blog, eles são parceiros nossos, rapaz. Pode ficar tranquilo que eles são parceiros, eles mandam sempre notícias pra gente. Aconteceu lá atrás, ó. Olha lá, olha só, isso foi domingo, foi ontem. Olha o carro que aconteceu, o que carro teve que fazer. Essa imagem está correndo o mundo nesse momento. E a TVI é a primeira, o TV News é o primeiro momento de televisão a passar essa imagem, viu, Barbosa? É sério. É, o pessoal do Conquista News, manda um abraço para eles, que são gente boa pra caramba, estão participando aqui da TV, vai ficar famoso. Aí, ó, ó lá, ó, vai acontecer um acidente ali, graças a Deus a gente tem notícia, não houve vítimas fatais, não houve vítimas, só escoriações, porque a queda foi grande. Eita, olha lá, bicho, eita, olha o carro, olha a distância, gente. Essa foi impressionante. Essa aí você pode encerrar com essa, Rafa, que eu já me dei por satisfeito aqui hoje. Barbosa, olha só o perigo. Porque isso aí é na Serra do Marçal. Todo mundo gosta de fazer sua bike, eles chamam de pedal. Seus pedal lá, o pedal na Serra do Marçal aconteceu, foi isso, infelizmente. Mas a gente torce e que não tenha tido nada. A gente sabe que não teve. Teve muitos acidentes aqui na semana de Vitória Conquista por conta da quantidade de gente. E amanhã eu vou voltar, eu não quero nem saber, você pode me botar aqui, Rafa, que amanhã eu vou voltar para falar sobre uma coisa que está acontecendo aqui, Barbosa. Depois que o trânsito virou comercial, o transporte alternativo de vans, o transporte de moto, o trânsito virou violentíssimo, Vitória Conquista está muito violento. Então, está casada essa notícia da muralha digital, que você acha que você vai comentar sobre isso, a muralha digital, que é um negócio, olha isso, ah, tá vendo? Rafael tá inteirado. Olha o que aconteceu, um acidente na uma das avenidas mais importantes aqui em Vitória Conquista. Esse acidente aconteceu ontem. Aconteceu ontem esse acidente.
E ainda bem que a gente não tem notícia de vítimas, mas isso aí é o seguinte, é resultado da velocidade que nós temos aqui em Conquista. A muralha digital vai vir para conter isso aí, a gente espera isso aí. A gente não vai ter mais o radar, Barbosa, aqui para poder controlar a velocidade. A velocidade vai ser livre, porém, vai ter uma câmera em cada momento, em cada local da cidade, que vai calcular. A câmera tem um cálculo, Barbosa, da velocidade que você está passando. Ela vai poder ter a informação da infração de trânsito que você está fazendo. Ela vai ter também, dentro do carro, ela vai poder reconhecer facilmente a pessoa que está tá cumprindo mandato. Então, ou seja, vai ser agora o Big Brother de Vitória da Conquista, e a gente não tem informações ainda com relação à data que vai ser implantado. A gente manda um abraço para o pessoal da SECOM. Se o pessoal da SECOM quiser mandar para a gente a informação de quando vai ser implantado esse sistema, a gente está aqui aguardando, e é isso, viu, Barbosa? E só um detalhe. Final de semana, a temperatura em Vitória da Conquista vai chegar a 36 graus. Eu não conheço aqui em Conquista uma temperatura desse nível. É isso aí. Olha, inclusive, Gustavo, tem um alerta aí, né, para todos, principalmente aqui no Nordeste, vai ter uma onda de temperatura alta a partir da próxima semana, viu? Vamos chegar a 40 graus, então vamos nos preparar aí, todos nós aqui da Bahia, né? Porque o calor vai reinar aí pelo menos no mês de setembro. Essa é a previsão aí dos meteorologistas, né? Então a gente tem que ficar atento aí. E o verão promete. Nós estamos vendo aí, né? Em toda parte do mundo, chuvas torrenciais fortíssimas, né? Casas desabando devido à chuva, né? Tivemos aí problema na Índia, na Líbia, vários países. E aqui no Brasil, por enquanto, só no Rio Grande do Sul. Mas o verão está vindo aí. E essa chuvarada forte devido ao El Niño vai acontecer também em outros estados. A gente tem que ficar aí atentos, né? Essa semana ainda vamos trazer aqui o especialista aí, né? Em meteorologia, aliás, em questão de geografia, né? Que é o professor, o mestre Roberto José, junto com o Kaique Brito, que vão falar aqui sobre essa questão do El Niño e o que é que pode ser realmente efetivado, mesmo ainda sendo divulgado já essa onda de calor, eu acho que pode vir com ela também outros problemas, né? Vamos checar aí para a gente informar melhor ao nosso telespectador. Quanto às câmeras aí, aqui também está assim, Gustavo. A gente já tem aqui esse Big Brother, né? É claro que é bom para a nossa segurança, a segurança de todos, né? Agora ainda está sendo mal divulgado, mal utilizado. Ele aqui está sendo usado só para reconhecimento facial. Várias pessoas já foram presas devido a esse reconhecimento facial aqui em Itabuna, né? E pode ajudar a polícia também a solucionar crimes, porque todas as esquinas aqui tem câmeras. Então, se houve um crime, um homicídio, né, alguma coisa, a polícia pode seguir o rastro do elemento que cometeu o crime até ele sair da cidade, vai saber onde ele foi, que hora ele foi, porque tem em todos os bairros câmeras de segurança em Itabuna. E o CETRAN aqui já trabalha também, apesar dos radares, né, nós temos os pardais aqui, mas o CETRAN também trabalha já com algumas câmeras dessas, também fazendo monitoramento do trânsito. É bom para a segurança, né, do cidadão, a pessoa de bem, é muito bom. Outro dia até eu chamava a atenção aqui dos taxistas, dos motoristas de aplicativo, né, que quando forem atacados ou forem assaltados ou estiverem sendo sequestrados, se puder parar o carro diante de uma câmera dessa, pare. Porque mesmo que você sofra um atentado ali ou uma agressão, a polícia vai estar vendo, gravando e vai mandar a viatura para lá urgentemente, né? Então, talvez até essa câmera iniba a ação dos vagabundos, dos bandidos. Então, pare sempre onde tiver uma câmera como essa. Toda esquina tem, toda faixa de pedestre aqui tem, aí em Conquista também. Hoje todas as cidades estão assim na Bahia, né? O que vai ajudar muito a questão da segurança pública. Principalmente no que diz respeito a quem cometeu o crime. Ele não vai poder mais fugir e não ser pego, né? Ele vai deixar o rastro ali, se ele pegou um táxi, que táxi foi, para onde ele foi, se ele pegou o carro, para onde ele foi. Então, tudo isso a polícia tem condições de monitorar. E essa união, né, que está havendo aí em Vitória da Conquista e já está acontecendo aqui também, é bom. Eu acho que é bom, porque não adianta nada a polícia militar ter informação que o trânsito não tem, né? Eles têm que se comunicar, sim, tem que estar todos a par,
porque numa hora de uma perseguição, né, a própria polícia do trânsito ou a polícia rodoviária pode ajudar, pode contribuir, pode fazer uma barreira e pegar o indivíduo antes que ele saia da cidade. Então, eu acho que isso é muito bom para a segurança. Agora, claro que tudo tem um lado bom e um lado ruim, né? Então, todos nós também somos monitorados o tempo todo. Então, se alguém quiser tirar proveito disso, vai pegar a placa de um carro e vai saber quantas vezes aquele carro passou naquela avenida, quantas vezes passou naquela rua, para onde foi, né? Para onde vem, né? Hoje o GPS já sabe para onde a gente vai e para onde a gente vem, né? Agora a polícia também e outros que podem ter acesso a essas câmeras, que a gente não sabe quem pode ter acesso, até um hacker, né? Vai ter conhecimento também de tudo, né? Então, todo negócio é assim, né? Toda novidade tem um lado bom e um lado ruim. Isso, eu ia falar, comentar sobre isso. A gente recebeu aqui que um pessoal da Seguma trabalha muito junto com a gente, é impressionante isso. Eles são muito, inclusive, como acho que é para a sua referência. Barbosinha aqui é referência, você sabe disso. Aqui o pessoal da Seguma já mandou a parte da nota para eu dizer aqui. É o seguinte: o secretário municipal de gestão e inovação, Edmário Freitas Júnior, resume: Muralha Digital é um projeto ambicioso que coloca a Vitória da Conquista na vanguarda das cidades inteligentes ao Brasil, a unificar serviços de monitoramento, integrar as forças de segurança e adotar tecnologia avançada. O município está dando passos significativos em direção ao futuro, mais seguro, eficiente e conectado com seus cidadãos. Aí termina dizendo o seguinte, ainda fala ainda do trânsito, a questão de vai ter monitoramento na saída da cidade, nas duas saídas, nas quatro saídas da cidade, vai ter monitoramento para poder, o que você falou, Barbosa, é aproveitar a polícia também, utilizar, mas ele no final, a nota da Seguma diz o seguinte: todas as imagens coletadas pelo sistema de muralha digital, que a gente não sabe a data, serão protegidas e seguem as diretrizes da Lei Geral de Proteção aos Dados Pessoais, LGPD, de 14 de agosto de 2018. Tomara. Porque, inclusive, existe uma discussão jurídica, viu, Barbosa? Por exemplo, eu não posso estar no meu carro com o celular lá dentro, eu não posso ser processado, porque o STF fala que a gente não pode ser invadido na sua privacidade, você está naquele momento ali. Então, tem que ter uma certa restrição com relação a isso. Outras coisas também, né, Barbosa? Na cabeça da gente, você imagina o que pode estar acontecendo dentro do carro, o cara parado ali na Olivia Flores ou na Avenida Soares Lopes, lá na Beira Rio, e a câmera entrar ali dentro do carro e ver a pessoa com um casal, alguma coisa assim, você imagina, né? Então não pode. Não pode. É, rapaz, é complicado, né? Agora, a gente não tem como controlar isso, né? Porque a câmera é via remoto, o policial que está manuseando ela faz o que ela quer lá e a gente não sabe, a gente não está vendo o movimento da câmera, né? Porque ela fica embutida, então você não vê o movimento que ela está fazendo, se ela está em sua direção ou não. É complicado, é muito invasivo, inclusive, né? Eu estava na avenida ontem aqui na Maria Deus, tomando um picolé, sorvete, que inclusive é muito famoso lá em Léo, estava aqui também, aqui, como disse até também. E a câmera fica assim, ela fica doidinha. Domingo de tarde ela estava assim, ó, já estava virando ao contrário. Imagine quando tiver a muralha digital. Está um negócio sério, viu? A gente tem que ter cuidado. Em todo lugar você está sendo filmado por alguém, por alguma câmera de segurança, mas em qualquer lugar você está sendo filmado. Então é uma invasão de privacidade muito grande. Agora é claro que ajuda também se descobrir coisa, né? Por exemplo, semana passada divulgaram um vídeo aí, não sei se você viu, o presidente Lula pegou assim um fecho de canetas, né? Tinha pelo menos umas 10 canetas ali e deu a janja para guardar, né? E ficou olhando para um lado e para o outro. Para que ele quer essas canetas, eu não sei, né? Mas foi até engraçado. Bom, meu amigo Gustavo, então amanhã você volta aí para bater esse papo com a gente, né? Vou voltar, porque eu acho que esse é importante também, essa questão do trânsito. Depois que o trânsito virou um trânsito comercial, que a gente está falando de trânsito com, recebendo, né? Então é moto, alguma coisa, que aqui em Conquista não tinha o motoboy, o moto transporte, não tinha. Agora tem as vans aqui em Conquista, nós temos um problema sério com as vans. Inclusive, eu vou sugerir a vocês para a gente conversar com o pessoal do trânsito aqui, porque está complicadíssimo. O trânsito Conquista agora, você leva, para chegar da minha casa até o centro, que é coisa de 2 km, 3 km, você leva uns 25 minutos. É isso, é muito complicado. Beleza, então vamos falar sobre isso amanhã. Vou lhe esperar aqui. Vamos. Valeu, um Gustavo. Grande abraço. Obrigado. Tá aí o Gustavo Magalhães, direto de Vitória da Conquista. Nossa querida Vitória da Conquista, terra boa. Olha, Toné, recentemente, né, foi descoberto aí o maior pirata do Brasil
no que diz respeito à pirataria de sinal de televisão. A Globo está processando esse elemento porque é até estranho a forma com que ele rouba os conteúdos, né? Ele cobra R$220 do assinante e dá... 200 e quanto? R$220. E dá acesso a esse assinante a todo o conteúdo de novela da Rede Globo. Quer dizer, o cara escolhe o que ele quiser assistir, a novela que ele quiser, nova ou velha. É, agora, como é que ele conseguiu isso? Via internet, né? Interessante, né? Mas tem comunidades no Rio de Janeiro, meio que tem esses milicianos que trabalham com isso, com operadoras e tudo. Eles têm todo esse tipo de rede pirata. A própria Globo ficou abismada como ele tem acesso às novelas, os arquivos da Globo, através do Google Drive, e aluga isso de uma maneira descaradamente, assim, aberta. Mas a gente não tem ainda uma legislação que permita punir esse tipo de roubo digital, não tem. Aí vai ser problema, porque os outros países estão avançando, mas nós não temos uma legislação sobre isso, então como é que vai ser? Vão continuar roubando os sinais, TV aberta, TV fechada agora, TV fechada mais ainda agora, né? Eles estão roubando, eles roubam sinais e faturam muito, e muito, é muito dinheiro, não é pouco dinheiro não. E muito mesmo. A Anatel faz o quê? Então, ela não se pronuncia, né? A Globo está entrando na justiça, está pedindo até pouco, indenização de R$100 mil, pouco, né? Mas ela está baseada em quantas assinaturas ele vendeu, né? Ela quer esse dinheiro para ela. Mas ele não é o único, né? Tem vários. Não, mas é diferente, Toné. Você está falando aí de pirataria de sinal de TV a cabo. Sinal de TV, é. Não, a gente está falando de um acervo, de um arquivo de novelas que a Globo tem. Ah, só de conteúdos? Só de novelas. Então a Globo está assim assustada. Como é que esse cara teve acesso a esses arquivos? É isso que é o grande problema, entendeu? Porque esse arquivo ele não está público. Esse arquivo da Globo é guardado pela Globo, né? E ele acessou lá mais de 100 novelas, tanto antigas como novas. Inclusive, segundo a notícia aqui, então ele está fazendo, vale a pena ver de novo, né? Não, ele acessou a novela que está exibindo atualmente até. As mais novas. As mais novas, ele já tem a novela até o último capítulo gravado. Então é isso que a Globo está querendo saber, como é que ele teve acesso a isso, né? Então tá aí essa notícia aí que é curiosa, né? Bom, tem outra notícia aqui, Toné, que eu falei há pouco com o Gustavo, né? Que a primavera só começa oficialmente no sábado, dia 23, eu falei há pouco aqui, né? Dia 21. Mas oficialmente esse ano é dia 23 de setembro, né? Bem, mas a primavera veio com chuva. Tá vindo aí com chuva, né? Tem a notícia aqui, vamos lá, né? Os milhões de brasileiros, né, que terão que lidar com as altas temperaturas nessa última semana do inverno, né? Isso porque uma onda de calor sufocante vai atingir várias regiões do Brasil. Em especial aí o Sudeste, né, que tem ali São Paulo, Rio de Janeiro, Espírito Santo e cidades do interior paulista também. Pode registrar temperaturas acima dos 40 graus. Cidades que nunca chegaram a 35 já vão registrar agora, essa semana próxima, temperaturas acima de 40 graus. Não deve chover em Vitória, Belo Horizonte, Rio de Janeiro e na maior parte de Minas Gerais. Aqui no Nordeste a previsão é de muito sol em todas as áreas, com chuvas concentradas aqui na nossa faixa litorânea. Graças a Deus nós moramos na faixa litorânea, né? Então alguma chuvinha vai refrescar aqui. No Norte do Brasil, destaque para o tempo abafado, calor e pancada de chuva forte, com alguns temporais isolados. Lá no Amazônia, Roraima, né? Por ali... No Acre, já no Centro-Oeste, o ar quente e úmido vai favorecer a formação de muitas nuvens, possivelmente com chuva forte também. Enquanto isso, no sul do Brasil, a semana começa, né, hoje com a passagem de uma nova frente fria, que combinada com toda a circulação dos ventos, volta a deixar o Rio Grande do Sul, né, preocupados aí com temporais, chuva volumosa e a persistência aí no oeste e no sul gaúcho. Olha, são notícias preocupantes, né? Porque esse verão promete ser um verão muito diferente dos outros para todos os brasileiros, como eu falei há pouco. Se agora, na primavera, nós já vamos ter aí no Sudeste, que é uma região costumeiramente, né, de temperaturas amenas, nós vamos passar dos 40 graus, você imagina aí o resto, né?
Então é complicado, viu, Toné? Vamos se preparando aí, quem vamos puder... Vamos ter um verão meio com temperaturas altíssimas. É, inclusive tem dicas aí na internet, né, de como você fazer aí, improvisar um ar-condicionado em sua casa, com ventilador, né, com gelo. Se você não puder comprar um ar-condicionado, se puder, procure comprar, porque a coisa vai ser... Se não puder, bota a cabeça dentro da geladeira, dentro do refrigerador. É uma saída também, é, né? Bom, gente, já estamos chegando ao final do programa, né? Vamos falar um pouquinho do esporte. Ontem tivemos um jogo pela Copa do Brasil, primeira final, né? Lá vem você. É um jogo de 180 minutos, né? O primeiro já aconteceu, os primeiros 90 minutos. Flamengo e São Paulo. O jogo foi no Maracanã. O Flamengo cobrou ingressos bateu aí. Bateu recorde. É, o Flamengo cobrou ingressos a preços renda, altíssimos. E de renda. Os ingressos passavam de R$1.000 o valor. Foram quantos milhões? 20? Então, 26 milhões foi a renda total. Em São Paulo, o time paulista disse que não vai praticar esses altos preços. Até porque o PROCON de São Paulo já chamou a atenção do time para que respeite o torcedor. Porque quando você faz isso, você faz uma seleção, né, de pessoas que podem pagar e que só vão para aquele jogo. Enquanto o outro que vai todo jogo vai ficar impossibilitado de assistir uma final. Então foi proibido aí São Paulo praticar esses preços absurdos que o Rio de Janeiro praticou no Maracanã. O jogo vai ser a Imbi, que é o estádio do São Paulo? Vai ser no Morumbi, que é o estádio do São Paulo. Estádio, né? São Paulo. É, e o Morumbi, que é um dos bons estádios aqui de São Paulo, está sendo cogitado até para sediar o jogo Brasil e Argentina pela eliminatória, né? Da Copa. Mês de novembro, é. É um bom estádio e tem um bom gramado. Tem um bom gramado, né? Eu acho que hoje, dos gramados naturais que sobraram no Brasil, o melhor gramado é o do Morumbi, São Paulo. E ontem o Calleri marcou, foi feliz na cabeçada, marcou o gol do São Paulo, o único gol do jogo. São Paulo que foi melhor em campo do que o Flamengo, né? É o Dorival Júnior. Agora, interessante, o ex foi um duelo, né? Do ex, que foi Dorival Júnior, que foi técnico do Flamengo, sabe tudo, todos os segredos, conhece tudo dos jogadores, dos posicionamentos e tudo, jogando contra Sampaoli. Foi bom para Dorival, valeu. É, Dorival praticamente se foi a forra, né? Se vingou, digamos assim, da diretoria do Flamengo, né? Que menosprezou ele. Eu achei também uma falta de respeito a saída do Dorival, do jeito que foi. Ele poderia sair do Flamengo, mas aquele diretor de futebol, né? Pra mim ele é um imbecil. Acho que ele que tá atrapalhando. Marcos, né? É, Marcos Braz. Ele que tá atrapalhando o Flamengo. Né? Então ele poderia ter a hombridade de chamar o Dorival e falar: olha, Dorival, nós queremos um outro perfil de treinador, você não vai servir pra gente a partir de agora, né? Tchau, obrigado. Mas não, o Dorival ficou sabendo através de um canal de televisão que eles estavam contratando o português, que estava aqui na Bahia passando férias com a família. Quando saiu do Corinthians, ele não tinha ido para Portugal. Ele continuou aqui no Brasil. Parece que ele já sabia que ia ser chamado. Continuou aqui, ficou na Bahia, aqui na costa do Sauípe, passando as férias e aguardando o convite do Flamengo. Então isso foi uma rasteira muito baixa, né, no técnico Dorival Júnior, que outro dia até falou que perdoaria isso e que poderia voltar a treinar o Flamengo se fosse convidado. Eu acho também que faltou um pouco mais de autoestima aí no Dorival e se respeitar e se impor um pouco mais. Porque se o Sampaoli sair agora, é capaz dele chamar ele de novo, Dorival. Porque Dorival foi o único, Toné, que conseguiu pegar esse mesmo elenco do Flamengo e arrumar e chegar a conquistar o título. E o Braz foi um imbecil de tirar o técnico nas vésperas de um campeonato mundial, né, de uma Supercopa. Ele poderia ter raciocinado: não, eu vou deixar concluir esse trabalho. Concluir o trabalho é o quê? É conquistar o Mundial. Porque foi Dorival, através da Libertadores, que conquistou a vaga no Mundial, né? E aí desmontou o time todo e de lá pra cá ninguém conseguiu arrumar esse Flamengo. Nem o Porto, menos agora o Sampaoli. E me parece que depois daquele soco que o jogador do Flamengo tomou, o Pedro, né, os jogadores se voltaram contra essa comissão técnica, mesmo tendo saído aquele agressor. Acho que teve muita vaia no Maracanã, né? Pois é, rapaz, isso fica constrangedor. São Paulo, a ontem, resposta do torcedor. O São Paulo saiu ontem chutando grade no vestiário, tudo, né, revoltado, saiu antes do jogo acabar. Ele tem que sair do time. Mas agora vamos raciocinar, Toné.
Olha, vieram dois técnicos portugueses e não conseguiram ajeitar esse time. Veio um que estava na Espanha e não conseguiu ajeitar esse time. É, o Dorival, o Flamengo não gostou. O Renato Gaúcho, que é um excelente técnico, está provando aí no Grêmio, não gostaram do Renato Gaúcho. Quem vai ser o técnico do Flamengo? Guardiola? Guardiola não sai do Manchester City. E é muito dinheiro. Guardiola quer ganhar milhões, né, de salário e o Flamengo não pode pagar. Quem mais vai ser técnico do Flamengo? Então, acho que assim, ou a diretoria se impõe e bota os jogadores para realmente serem disciplinados e fazer o que o técnico está mandando, ou então tira esses jogadores e contrata um novo time. Porque tem que fazer mudanças, viu, no elenco? Eu acho que tem que fazer. Tem que fazer mudança. Esse time já pode ganhar sempre, né? Desgastou. Tem que mudar. É. E esse negócio de fazer panelinha para tirar o técnico, eu acho isso ridículo. E o Flamengo está demonstrando que... Porque o time tem potencial. Claro que o São Paulo, então, né, poderia ganhar do Flamengo no Maracanã. É um grande time também. É, e foi o placar também, foi econômico, e né? E o placar foi, né, mínimo. Mas o que eles precisavam. Agora o Flamengo vai ter que ganhar lá por dois, né? Tem que ser vai, dois. Vai ter que ganhar por um para ir pros pênaltis, né? Ou ganhar por dois. É. Bom, se empatar, vai pro pênalti, né? É isso aí. Olha, por hoje é só, amanhã a gente comenta mais aqui de futebol. Tinha que falar de política. É, só para lembrar. A chegada do Lúcio, a visita de Lúcio Vieira Lima, a gente vai deixar para falar ainda. É, a gente vai comentar mais aqui, né? E inclusive comentar também sobre o jogo do Vitória, que foi uma goleada ontem em cima do Avaí, 3-0, com dois gols do ex-atacante do Avaí, né, que é o Léo Gamalho, e um golaço de um jogador que a torcida não estava dando muita bola para ele, mas ele recebeu uma bola na entrada da área e botou na gaveta, né? Hoje não vai dar tempo a gente mostrar aqui os gols, mas amanhã a gente comenta mais aqui. Parabéns à torcida rubro-negro. Vitória voltou à liderança, né, do Campeonato Brasileiro da Série B. É, tinha perdido essa posição para o Guarani e o Sport Recife, que tinham 50 pontos. E agora com 52 o Vitória volta a liderar isoladamente. E hoje à noite tem jogo, né? O Bahia vai enfrentar em Salvador a equipe do Santos, que está com técnico interino, né? Eu espero que o Bahia... O Santos está na zona de rebaixamento, né? O Bahia está 2 pontos acima um pouco, mas também está na beiradinha, né? 2 pontos? Não, o Bahia tá com 25, né? O Santos está com 21. O Bahia está com 4 pontos acima do Santos. E o Santos vai ser treinador, né? Porque o técnico foi demitido, o Aguirre. Mas é um time que pode perigar para o Bahia. Porque quando você vê esses jogadores sozinhos assim, eles podem se unir ali e fazer um estrago no Bahia. Então, vamos torcer que o Rogério Ceni arme o time direitinho e que repita a boa atuação que fez lá em Curitiba e ganhe do Santos hoje à noite. O Curitiba já tá morto também, né? Não, o Curitiba reforçou o time, Toné. Contratou 10 jogadores. Mas tá na zona. Inclusive... Não tá na zona de rebaixamento? Tá. Curitiba? Inclusive, o atacante do Curitiba é o atacante da seleção da Argélia, que foi um destaque na Copa do Mundo, né? Aqui no Brasil. Bom... Por hoje é só, uma boa tarde, vem aí Denilton Santos ao vivo para você. Você que vai assistir a reprise desse programa, continue aí que vem um bom programa para você assistir na nossa grade aí, tá bom? Então, né, boa tarde. Boa tarde, até a próxima. Até lá.